Salve Anderson, tamo junto meu parceiro. Salve Cauã, feliz aniversário meu brother, tamo chegando aí. Salve Alberto, tamo junto. Salve Lucas, começando a live aqui, já divulgando e aí descendo o reio. Hoje vamos pegar o Ratalos. Terminando aqui de fazer umas coisinhas e GG, galera, já estamos indo, já estamos começando. Só um minutinho, paciência de todos aí. Um segundinho, estou ligando a segunda tela aqui. Salve, senhor Silva, muito obrigado, tamo junto. Muito obrigado pela presença de todos até agora. Vou divulgar a live aqui agora e descer o rei, como eu já disse. Espera aí. Porra, o nome da live saiu errado. E agora na hora de postar, tá difícil de mudar. Deixa eu dar uma olhadinha. Como é que estranho, na live mesmo tá aparecendo certo. Só um segundinho.
Live começa hoje com um pouco de atraso. Falei que era às 22, só que estamos começando mais tarde. Mas bora lá. Ok. Salve, Lipe! Tamo junto, meu parceiro. Muito obrigado pela presença. Salve, Ryze! Pô, qual set é esse? Me fala aí. Vou querer jogar esse. Vou querer pegar esse, no caso, né? Transmissão online. Emparelhar. Divulgar só aqui no YouTube, no Facebook agora, galera. E aí a gente vai que vai. A gente só vai. Franklin Correia, salve parceiro, muito obrigado por se inscrever aí. Tamo junto, meu brother. Muito obrigado. Ok. Espera um pouquinho, ali é cheio de item para coleta. Bora. Ok, bora começar a live, galerinha. Tamo junto. Tamo começando devagar. Desculpe-me. Um segundinho. Salve, Adriano! Tamo junto! Muito obrigado, cara. Que bom que tu curte. O que é que tu tá jogando, Lipe? O Monster Hunter ou Sombras? Comprou o Monster Hunter? Me conta. Ou tá jogando Sombras agora, arregaçando geral lá no Sombras? Death Stench. Qual que é esse? Esse set, o Sasaki. Bora, beleza. Eu tô com um set aqui hoje, galera. Esqueci o nome dele. Só um minutinho, deixa eu olhar aqui. Mudei o nome, eu mudei o set hoje, né? Então deixa eu dar uma olhadinha aqui. Eu estou com um set do. Não, aqui, não, aqui. Informações do caçador. Eu já sei por causa que eu sei o nome da besta ali. Vamos olhar, eu estou com o.
Odogaron. Set do Odogaron, galera. Facinho de pegar, facinho de farmar. Muito parecido com o Tobikarashi. Então, beleza. Vou pegar os itens aqui na Herbologia. Vou comer um pratinho de comida e vou descer o reio. Nosso bom e velho Sombras. Caraca, aquele jogo é do caralho. Eu joguei um pouco hoje também dele. Eu acho foda. Sombras é foda, cara. Sombras é foda demais. Opa, fertilizar. Vou fertilizar essas bagaças aí, né? Deixar lá os grãos duros, deixar tudo ali pra fertilizar e bora lá. Agora, galerinha, estou subindo. Creio eu que irei enfrentar muito proximamente o monstro Rathalos. Então vai ser foda. Tomara que dê tudo certo. Tomara mesmo, ok? Então bora lá. Não esqueça de divulgar para os amigos aí, viu, galera? Quem puder dar essa força pro canal. Divulgar pra geral. E bora descer o reino. Pagar com pontos. Sugestão do chefe, beleza? Já apertar o option aqui para correr, né? E... ok, vamos vir aqui. Publicar nova missão. Designada. Opa, aqui. Não, eu tenho que procurá-lo por minha conta lá na Floresta Ancestral, então. É o primeiro Serperiano. Esse bicho é foda. Na Floresta Ancestral. Hoje saiu o gameplay da DLC de Galadriel, sim, mas foi só DLC, é a gameplay ainda, né? Não saiu a DLC não, porque se tivesse saído, tava aqui no canal. Vai ser do caralho essa DLC, eu tô louco pra jogá-la. Assim que sair, a gente vai debulhar essa DLC aqui no canal, tu vai ver. Opa, onde tu conseguiu esse set aí, ô? Ô, Sasaki, esse set aí da Def, alguma coisa? Maneiro esse set, curti, cara, achei foda. Achei bem foda esse set aí. Bem violento, robusto, né, cara? Achei bem robusto também. Mais que tudo, achei ele robusto pra caralho. Achei maneiro. Achei bem, bem maneiro. Ok. A gente tem que procurar esse maluco aqui agora. Não sei como que vai ser, mas bora lá. Opa, não, é por aqui. Aqui a gente vai embora. Vamos por aqui. GG. Desejem sorte aí, galera. Encontre o primeiro Serperiano. Eu encontrei esse primeiro Serperiano no... cadê aqui as pegadas? Ah, aqui. Eu encontrei esse primeiro Serperiano aí. Foi no... opa. Aqui, achei umas pegadas aqui. Opa. Outras pegadas aqui. Eu não tô achando as pegadas do outro bicho ali. Do outro. Não sei se é de bicho. Pode ser a do Serperiano mesmo, né? Pra eles nos ajudar. Ixi, eu não quero ir no... ok. Tá me mandando ir pra um lugar aqui. Achei outra pegada aqui, eu acho. Não. Pesquisa de campo mel 3 de 4. Pra onde que esse maluco tá me levando? Eu quero saber. Esses vagalumes. Vagalume. Ok. Sim, consegue se encontrar. Consegue se encontrar tanto lá na cidade. Tu acaba encontrando alguns. Quando eu entro na sessão de um. Ah, achei o primeiro Serperiano então. Ok. GG, vamos olhar aqui onde que ele tá então. O que que é isso? Eu não quero ir no Jaras. Ah. Tanto no jogo, quanto no pro... né, quer dizer, nas fases assim que eu tô dizendo, nos mapas. Quanto no próprio... no próprio mapa da cidade, Lipe, a gente acaba encontrando uma galerinha, viu? A gente acaba encontrando uma galerinha.
Não esqueça, galera, que o Discord vai estar aberto. Quem quiser entrar no Discord e conversar um pouquinho comigo, está mais do que convidado. GG. Só um segundo aqui, estou justamente entrando aqui na sala da livezera. Então, pedras dracônicas. Raiz, eu tenho pedras dracônicas, cara, mas em geral tu consegue nas missões como prêmio, tu consegue no, nos mapas high level, high rank, no caso, né? Eu tô precisando daquela oceânica lá e já me disseram que eu só vou conseguir aquilo lá na hora que eu entrar no high rank, cara. Pelo menos foi isso que me disseram, né? Não sei se tá certo, mas vamos lá. Pegadas aqui também de novo. Bora ver aqui. Não, espera, sai aqui. Ok. Escama de ratalos. Escaminha do ratalos. Tá louco, tio. É, da hora. Eu acho maneiro isso. Eu acho bem maneiro isso deles é terem colocado dessa maneira. Porque. Como que eu vou te dizer? Ah, como que eu vou explicar o que eu falei? O jogo fica mais dinâmico, né? Se o Sombras da Guerra tivesse algo parecido, talvez fosse mais legal. Por exemplo, que na hora que alguém atacasse minha fortaleza, eu conseguisse defendê-la em tempo real, por exemplo, eu acho que teria sido mais legal. Então eu acho que essa. Como eu vou dizer? Essa preocupação que a Capcom teve com que a Capcom teve com o Monster Hunter em ser mais dinâmico, onde a gente poder jogar com nossos amigos e tal, eu achei do caralho, tá ligado? Salve, Albert! Hoje a gente vai matar o Rathalos e depois um farmzinho de bobeira. Talvez. Ah lá, esse aí é o Serperino. Não, tá brincando, essa menina de novo, mano. Por que que essa menina, igual o Lucas falou ontem, cara, essa menina que só atrapalha a gente, mano. Essa menina, ela não faz nada de útil no mundo dela, na vida dela, nunca fez nada de útil. Nada. Ok, canteiro, aqui. Tô com a armadurinha nova, hein? Tô com a armadurinha nova, uma mais forte que aquela que a gente tava usando. Eu já achei o primeiro Serperiano lá no naquele outro mapa, cara. Muito estranho ele. Ok, pegadas. GG. Bora ver o que vai acontecer aqui agora. Cafezeira. Safado. Ia ser foda. Pensa o tanto que ia ser foda isso, cara. Eles deviam ter feito isso, parceiro. Deviam ter feito isso. Tristeza que não fizeram, né? Mas tamo aí. É assim que a gente vive a vida na vida. Salve, MRM! Muito obrigado pela presença, meu brother. Tamo junto sempre. Muito obrigado pela presença, meu parceirinho. Opa! Bora aqui. Eita porra! Que isso, Rathalos? Eu vou ter que te dar um regaço. Ah, o Bruce, ele é um amigão pra toda hora. O cara ajuda todo mundo. Salve, Alfredo! Tamo junto, meu brother. Muito obrigado. Muito obrigado por estar aqui, meu parceiro. Muito obrigado. Tamo junto. Véi, a mesma coisa sempre. Eu sempre tenho que salvar essa menina. Eu fico puto. Puto da vida, ter que salvar essa mina ainda de novo e de novo. Se fuder, viu? Ô mina que eu não sei o nome, esqueci o nome dela. Ok, bora descer o regaço agora. Pô, me deixa jogar, me deixa pegar o ratalho de porrada. Cassie. Ah, esse é o primeiro Serperiano lá, ó. Eu já encontrei ele em outro mapa, por isso que eu tô achando estranho eu tô encontrando ele aqui só agora. Primeiro Serperiano, sim. Você deveria saber onde encontrar o dragão com uma montanha de fogo nas costas? Ah, tá falando do dragão ancião lá, galera. Eu sei dessas coisas. Mas você ainda não provou o seu valor. Somente aquele que chega ao topo na cadeia alimentar, somente quando você tiver dominado a Serpe de Fogo e a Serpe Chifruda que desceram na floresta e nos ermos. Ah, o Diablos e o Ratalos. Somente então você terá valor.
Ok. Beleza, então. Ok, vou caçar o Que Rathalos. bom. GG, meu irmão. Dá nada não. Rico. Dá nada não. Espera, vamos olhar só uma coisa, como que estão Conseguiu meus itens. Gaki, Eu Nirore tenho a poção Arc Dragon, máxima, Azaneki. tenho cápsula de lampejo, tenho bomba para sonífera, tenho bastante mega poção, tenho mega nutriente aqui. Então, ok. GG, meu irmão. Tem nada aqui não. Não, não, quer dizer, aqui eu uso a mega nutriente, ó. Ah, tem uma coisa que eu não tenho. Que eu preciso. Vamos pra lá agora. Eu vou vir pra cá. Sim, porque eu vou pegar uma poção de grão duro, que ela me deixa com a pele dura. E aí eu vou arregaçar esse Rathalos. Caixa de itens. Lista de criação. Não, lista de criação não. Organizar itens. Vamos mandar tudo isso aqui, ó. Pra lá. Pra lá. Pra lá. Pra lá. Pra lá. Isso daqui também. Pra lá. Isso daqui também pra lá. Aí agora, o que que eu vou fazer? Organizar itens. Ok. Vou pegar esse negócio aqui que serve pra me ajudar com veneno. Claro, né? E aqui eu vou pegar esses dois barris aqui para ver se eles me ajudam em alguma coisa. E essa daqui é a. Não, eu não quero isotônico, eu quero a poção que me deixa com a pele dura. Deixa eu ver. Não, imunizador não. Eu acho que eu não tenho ela. Ah, tem aqui no meu set já. Deixa eu ver aqui, ó. No meu. Pele dura. Ok. Perfeito. Bora lá. E descer o reio. Não, vou dar a torneira pra essa menina que ela não mexe mais, exatamente. Pesado, hein, filhão? Pesado. Ok, aqui agora. Comer uma ration. E bora lá pegar o rata. O Ratatalos. GG. Ok. Ok, vamos pular aqui. Agora ela vai me mandar subir de novo, quer ver? Ah, não mandou não, pelo menos isso. Eu odeio esses vagalumes aí. Porra, eu tô louco, cara. Já é fevereiro. Tinha que ter anunciado o primeiro dia de fevereiro, cara. Do caralho, mas vamos esperar, né? Vamos esperar que ela promete. Vai ser top. Vai ser muito top essa DLC. Como chama? A gameplay que lançaram hoje. Ela tá muito polida, o set dela tá muito bonito, a gameplay dela tá muito bonita. Ah, vai ser do caralho. A. Como que se chama mesmo? Opa, tô aqui pra segui-lo, ele tá lá. Ah, aqui, vou pra cá. É o Tariel, tem tudo pra fazer uma puta de uma gameplay top, muito melhor do que aquela gameplayzinha do final do jogo, né? O primeiro final. Então tomara que seja muito foda, espero eu que seja. Tô no aguardo aqui. Agora estamos indo lá, o Elberti. Só brinlada violenta, exata, brinlada violenta, exatamente. Vamos bilar essa Rathalos aqui inteira. Opa, tá vindo pra cá já. Vamos correr. Porque o tempo ruge, essa Sapucaí é grande. Ok. E eu acho, galera, que eu nem coloquei ali no. Opa, ali. Acabei nem colocando no. Opa, onde que ele foi, Jesus? Ok, aqui tem um. Ok. Oh, alguém que tinha, tenha feito esse vídeo, vídeo não, essa missão, ou tenha assistido. Tu me desafia a usar a espada grande, cara? Pô, parceiro, eu posso até usar a espada grande. Eu posso fazer um vídeo desafio dos inscritos, igual eu fazia lá no próprio Sombras da Guerra, usando a espada grande. Mas eu acho, como vai ser a primeira vez que eu vou enfrentá-lo no modo história, pra garantir, da próxima eu vou, GG? Ok, espera aqui, que eu tô fazendo? Tô indo aqui na. Nossa, longe pra caralho. Longe pra caralho. Mano, ele tá me mandando. O
que esse negócio tá fazendo, mandando fazer? Caralho, velho. Ah. Parece que o ratão tá lá embaixo, velho. E tá mesmo. Opa, vacilei muito. Deixa eu ter feito duas coisas aqui. Antes. Ok, cadê, cadê, cadê? Pele dura. Ok. Filha demoníaca agora. Ok, foi. Já consegui tomar a fila demoníaca. Opa, bora aqui. Ok. Eu tenho que matá-lo ou eu posso capturá-lo? Alguém sabe me dizer isso? Ok, seguei ele. Bora. Opa, chegou um Janate aqui pra disputar minha vida, é isso? Que merda, gente. Galera, um segundinho, vou ter que dar menos atenção agora aqui no... ao chat, mas é só acabar isso aqui e a gente já gola aqui com força total. Tomara... Ah, velho, o Anjanath vai me fuder. O Anjanath vai me fuder, cara. Vou deixar ele matar esse Anjanath aqui. Ok. Usei uma poção máxima pra aumentar um pouco ainda meu HP. Não só me curar, mas aumentar mesmo o HP, viu, galera? Tem essa opção. O HP do Monster Hunter, ele é fixo. Ele não passa de 100, entendeu? Aí tu usa uma poçãozinha dessas aqui. Ok. Ah, velho. O Anjanath, ele tá me fudendo. O Anjanath aqui tá me fudendo aqui. Olha lá, o Anjanath tá machucando mesmo o Ratalos. Olha isso. Ah, também comigo atacando o Ratalos toda hora pra ele, né? Fica fácil, né, Anjo? Olha lá esse Anjo. Esse Anjanath só tá puto comigo que eu parei de usar a armadura dele. Aí ele tá puto que eu troquei de armadura. Olha que sacanagem. Ó, já tem material de Anjanath aqui? Material de Anjanath já tá caindo aos caralho aqui. Por causa que o Ratalos deu um regaço nele. Deixa eu ver o que é aquele material ali também. Claro que é tudo do Anjanath, cara. O Ratalos não deixou cair uma gotinha de sangue, mano. Olha esse cara. Ele é monstro demais, monstro. Ok, só um minuto. Pô, deveria estar marcando o Ratalos, não essa bosta desse Anjanath, que eu não consigo agora ir até o do Ratalos por causa desse Anjanath bosta. Ok. Peguei um esquema de Ratalos, olha que legal. Mano de Deus, eu tenho que me livrar do Anjanath de um jeito covarde, mas é o jeito. Porque ele tá me atrapalhando mesmo, velho. Ali. Agora eu venho para cá. Isso, ok. Tem que pegar o Ratalos, cara. Eu não tô cagando pro Anjanath hoje. Tô cagando. Já matei tanto Anjanath, velho. Que eu matei mais Anjanath que a AIDS, rapaz. Matei Anjanath igual gente grande. Ok. Bora lá. Cara, a Katana ela é uma arma muito boa. É uma das mais fáceis de jogar, viu, Lipe? Eu te falo. Dá um dano bom. O dano da katana é bom. Eu não estou usando katana por um simples fato. Todo youtuber está usando katana ou usou durante uma hora no gameplay. Então, eu acho que como eu tenho que trazer um conteúdo diferente, não porque falando, ah, eu quero trazer um conteúdo porque eu sou chatinho. Não é por isso. É porque eu acho que a galera que vê o meu canal também vê outros canais. E eu acho que essa galera, eu acho que ela tem que acabar tendo outras opções, como ninguém tá trazendo espada e escudo pequeno e tudo mais. Só que eu já sei que eu tenho que trazer outro conteúdo até, além da espada e escudo,
Então eu irei trazer, a partir desses dias, irei trazer a Dual Blades, que eu trouxe, foi uma das primeiras que eu trouxe até, não vou falar a verdade. E irei trazer também, como chama? Lança, a lança que é top pra cacete essa lança, não sei se todo mundo viu. Essa lança é do caralho, e eu irei trazer. Espera aqui, deixa eu concentrar aqui. Poxa, véio, a defesa do Rathalos ela é muito forte, cara. Porque não tem lógica. Olha lá, eu tô com uma pila demoníaca. Mesmo assim. Ok, joguei ele. Ah, que merda, caiu lá embaixo. Ok. Espera, eita porra, me acertou ainda. Porra, não faz isso não, Rathalos. Ok. Bora lá. Bora! Eita porra! Que isso, Rathalos? Tu me pode, mano. Tomei as poçãozinhas aqui, ó, os chá de cogumelo muito louco. Porque eu não sei se você sabe, isso aqui é chá de cogumelo mesmo, viu, gente? Não vou mentir, não. Aqui tem uma mina que fuma uns base, fuma um fumo muito louco. Tem esse que toma um chá de cogumelo. Aqui a gente não mente, a gente só trabalha com a verdade. Tá louco, tio. Opa, bora aqui. O que eu quebrei dele? Quebrei o rabo dele. Opa. Merda. Minha espada quebrou. Partes quebradas, mais uma parte quebradinha. Ok, espera, eu vou ter que amolar minha arma antes de... Ok. Opa, que eu tô usando isso? Mano, ah, nem não acredito que eu fiz isso. Ele vai voar? Se ele voar vai ser bom pra mim. Porque eu sigo ele e arrebento ele inteiro de novo. Ok, deixa eu pegar essa cauda aqui de uma vez, cauda de Rathalos. Essa cauda é do caralho. Depois. Nem é tão fácil quebrar essa cauda dele. Ok, conseguimos esse campo de atalho e a cauda, eu acho, por isso. Agora ele saiu correndo, covarde. Covarde! Só na covardia, né, Rathalos? 60 metros de altura e tu não consegue. Vou matar a serpente de fogo, vou estraçalhar a serpente chifruda e... Todo mundo vai ver, vai pagar pau. Não, ninguém vai pagar pau, né? São bosta. Mas... Se fosse no High Rank, aí vocês pagavam pau, né, bando de safado? Foi aqui, tamo aqui. É desse jeito mesmo, é devagarzinho. Uma hora eu pego a bosta do Rathalos aqui no High Rank e regaço ele. Ó. Opa! Olha aqui! Gente do céu! Ajuda! Cadê a galera pra me ajudar, Jesus? Meu Jesus amado! Opa! Ok. Ok. Mais uma parte quebrada. Chupa, Rathalos. Chupa, Rathalos. Isso é de uva. Eu sei que é de uva. Pode vir. Não, a primeira vez que me envenenou, hein, Rathalos? Credo. Tu já foi mais macho, hein, fi? Quando me enfrentava, que eu tava lá com a armadura... Ai, agora vai tomar. Só porque eu tô tava zoando ele, eu vou tomar. Ai, não. Ah, opa. Bora. Bora. Tá dormindo, fi? Tava. Literalmente, dormindo. Só porque quando eu te enfrentava com a armadura do Grande Jagras, né, meu filho? Aí tu me arregaçava. Agora. Agora é GG, moleque. Agora não dá pra ti aqui, não. Tá me dando esses danos aí por quê? Vai bancar o machão agora, Rathalos? Todo mundo sabe que tu treme.
Maria, eu sei que você treme. Opa, bora aqui. Eita, vou morrer. Ele vai me desmaiar. Bosta, não, não, não. Bosta, desmaiou. Só porque eu zoei muito, galera. Ratalos ficou bolado comigo. Só porque eu zoei muito. Ok. Vou tomar isso aqui. É bom que eu já tome isso aqui. É bom que eu já pego mais flash, que eu só tô com uma aqui dentro. Bora. Mas tá, foi ruim, não foi bom não. Eu achei que ia ser mais fácil. Eu não esperava que ele ia me dar esse hit kill ali não. Não curti realmente, viu galera? Tô magoado comigo mesmo. Beleza. Bora sair daqui agora. Vamos tomar aqui também comer uma ração. Pra aumentar um pouco a minha estamina só. E... cadê? Senão eu tenho que ir pra cá. Beleza. Opa, eu tenho que... ixi, eu caí ainda. Que beleza, hein? Vai mandar subir isso aqui ainda? Que bosta. Só falta eu perder ele. Só falta ele fugir ainda, galera. Igualzinho o Freeza com o topo. Igualzinho. Chamei ele de lixo. Ele me mostrou onde que fica o lixo. Opa, cadê? Mano, que pulo que escroto foi esse? Ok, fazer isso aqui. Ok. Bora ver se agora a gente dá conta de... errei. Agora foi. Tá bem machucado já, galera, eu acho. Eu acho, né? Vai saber a resistência desse bicho aqui. O bicho é muito bruto. E imaginar que esse bicho é tipo assim, um lixo perto dos outros, né? Um lixo. Opa. Segurar aqui. Esse é o touro bandido ou o touro bipolar? Nossa, só quem é muito velho vai entender essa do touro bandido. Opa. Ok. Bora matar esse ratalo. Quebrei a sazinha aí, ratalos. Vai ficar de miséria, meu irmão? Não dá pra pegar aqui não, e vamos pegar essa... peguei essa cápsula de bomba. Vou tentar jogar nele, porque se ele dormir, galera, eu vou meter um barril na bunda dele. Não é zoeira não, vai ser no rabo mesmo dele. Então, se ele inventar de querer dormir, ele vai tomar... porra, mano, pra onde que ele foi? Olha lá, olha pra onde que esse negócio tá me mandando ir. Caralho, tio. Opa. Porra, e pior que tá marcando direitinho. Olha ali, ó. Pronto, aqui, vamos pra cá. Opa. Bora lá. Espera aí, Lipe. Vou ler aqui um segundinho que tu tá falando pra mim, brother. Um segundinho mesmo. A qualidade... só vou aqui correr, porque se eu perder essa trilha... opa, mas que isso, cara? Tô perdendo o raço do Ratalos, cara. Eu tô perdendo mesmo, viu? Eu vou acabar perdendo.
E se eu perder, eu vou me ferrar. Então espera aí, só um segundo e eu já falo contigo, Lipe. Um minutinho. Eu tenho que caçar. Ninguém sabe me responder aqui se eu... Se eu capturar ele aqui agora, o que que acontece? Eu perco essa missão? Como que é? Eu tenho que matar sim ou sim ele aqui agora? Quem puder me tirar essa dúvida aí, eu agradeço. Ok, aqui agora. GG aqui. Bora correr aqui agora. Cadê ele? Mano, sério. Eu acho que ele tá dormindo e os vagalumes não conseguem me mostrar onde ele tá. Isso é foda, mano. Esses vagalumes são as coisas mais bugadas do jogo, viu? Como tu pega a Pedra Dracônia, parceiro, vai upando, vai fazendo as missões, porque muitas missões dão essa pedra, esse minério, como... Como que se fala? Como prêmio. Porém, o jeito mais fácil é tu chegar em high level. E lá em high level, tu vai conseguir Pedra Dracônia até falar chega, viu, irmão? Esse é o jeito mais fácil. Vou te adiantando. Porque tu tá em low, se tu tá com tanta dificuldade, se tu não tem a Pedra Dracônia, porque tu tá no low também. E eu também tô no low ainda, viu, galera? Só depois que eu chegar, nem lembro qual que é certinho, mas ainda falta um bocado pra eu chegar no high. Só depois que eu chegar no high é que a Pedra Dracônia fica easy, tá ok? Só aí. Tamo lá, indo lá no Rathalos. Esse viado tá dormindo. Ele não sabe o que espera por ele. Olha aqui, ó, o que espera por ele, galera. Isso espera por ele. Ai, não tá dormindo, mano. Que bosta. Bora matar ele agora. Ia ser mais fácil, velho. Ia ser muito mais fácil se eu não tivesse. Ah, envenenado ainda. Eu vou morrer de novo. Ele vai me matar aqui agora, ó. Olha lá, ainda vou botar negócio agora? Porra, tá fora, viu, tio? Porra, mano, tava fácil, cara. Só porque tava fácil demais, resolveram deixar mais difícil. Ok. Acredito que eu deixei ele usar outras vezes as garras em mim, mano. Ele já tá quase morrendo, galera. Não faz isso, não. Tem que ser mais esperto, pô. Ah, isso! Ok? Não, eu joguei muito mal nesse final aqui, galera. Muito mal, tá feio. Era pra eu ter pego e arregaçado o Rathalos muito mais rápido. Ah, quanto ao amiguinho que pediu pra eu usar um arco, o foda do arco, parceiro, é que... Opa, quero matar esse rapaz aqui agora. Foda do arco é que é mais usado quando a gente tá com... Opa, não tem mais... Não tem mais lampejo. Opa, não tem mais flash. O foda do arco é que ele é mais usado quando tu tem um tanque pra te ajudar, né, parceiro? Sozinho é... Não dá não, cara. O Max MRM, por exemplo, ele fez uma gameplay foda com ela, mas ele tava sozinho não, viu? Ele tava acompanhado, tinha gente lá do lado dele. Abatido, Rathalos, ó. GG, Rathalos, chora aí agora, vai. Chora. Chora porque eu te dominei, Rathalos! Opa. Casco, escama de Rathalos, blá blá, peguei algumas coisinhas aqui ainda. Agora, voltar a Astera. Ah, toma no cu, velho. Será que esses bichos me pecaram? É pra me zoar, isso aí é atirado, isso aí é atiração. Essa bosta me picou, tá ligado? Olha isso.
Vamos lá, Astera. Vamos voltar primeiro pra cá. Vamos pegar os itens da missão. Tu jogou o Hatian ele na água? Ele na água? Como assim que tu joga ele na água? E aí, o que acontece? Tu perde o loot, pô. Não rola não, tá louco? Retornar da missão. Porra, não teve prêmios? Que saco, hein? Então tá. O arco é apelão, mas o... O MRM... Se tu tiver sozinho, não serve pra nada, cara. Ele não vira sozinho. Sozinho ele não vai, parça. Tem que estar com arco, mas tem que estar com mais... Tem que ir de arco, beleza, GG. Mas tem que ir com mais coisa, cara. Vou pegar mais água aqui e já volto, galera. Só um minutinho. Voltei! É, aquele arco lá, ele é apelão pra caralho, só... Aceite chifres tiranos. Ok. Vamos ver uma coisa aqui primeiro. Primeiro eu vou pegar isso aqui. Caçadas. Ok. Eu não sei se eu aguento o hit do Diablos aqui agora de boa, viu, cara? Eu tô na dúvida. Eu vou ter que ser bem sincero. O Diablos, ele bate muito forte, cara. O Diablos bate muito forte. Ok. Então talvez... Eu tenho que upar a minha armadura, mas ao mesmo tempo eu também irei ver. Aqui. Vem aqui. Ao mesmo tempo eu vou ver, galera, se eu posso já fazer uma armadura nova. Que como eu matei o Rathalos, dificilmente eu irei conseguir fazer a armadura do Rathalos aqui agora. Mas se já tiver alguma partezinha ali, aí eu já faço. Porque é a armadura que eu quero usar mesmo, né? Então... Vamos aqui, forjar equipamento. Eu acho que não vai dar pra forjar nada do Rathalos, não. Vai virar lá. Dá pra forjar a... Ah, dá pra forjar isso. Membrana de Rathalos. Membrana... Ah, isso. Dá pra forjar um. Aqui eu uso a membrana, aqui eu uso, aqui não. Vai dar pra forjar a perna e... Então vamos forjar a perna do Rathalos. Aqui. Ok. Vamos forjar aqui agora. É um ou é outro? Qual que eu vou forjar? Esse aqui eu vou usar a única membrana que eu tenho. Casco? Nossa, usei todos os cascos? Ah, não. Tem dois cascos. Aqui eu vou usar casco? Também vou. Ixi. Depois vai ficar foda fazer o resto. Vamos fazer esse cinturão aqui e GG. Pronto. Eita, fiquei feio pra cacete, mas tá bom. Vamos ver aqui. Armas. Qual arma que é a melhor que eu tenho como fazer agora? Não tem como eu fazer uma arma do Rathalos ainda, pelo jeito. Tem como eu fazer essas armas de dragão aqui, se tiver alguém mais experiente assistindo aí. Só que as armas de dragão, elas parecem ser muito fracas agora, eu teria que evoluí-la muito, então por agora eu não vou fazer isso. E eu vou fazer é... Vamos botar armadura, ok, ok, ok. Ah, espera. Queria olhar isso dos quinsetos. Já tem como melhorar meus quinsetos. É, organizar quinsetos. Alimentar quinseto. Ok. Não, espera. Elementos de quinseto. Oh, lei de alvo 1. Raridade 3. Alimentar um quinseto. Lei de alvo. Ela, ah, já tem ela como melhorar muito aqui. Ó, linhagem da saivota. Essa daqui, nível 10. Eita porra, ó. Tem como melhorar muito já essa galera aqui, ó. Nível 6, cura 4. Ah, essa minha aqui ela é boazinha, cara. Não é ruim não, ó. Só que eu não tenho coisa para upá-la. Eu não tenho uma presa de grandes girros. Eu não
quis farmar essa bosta, esses grandes gigos. Ela tem uma cura boa, não é ruim não. Deixa eu ver aqui, ok. Essa aqui tem uma cura 8, hein? Porra, do caralho. Paralisia, cura 11, nível 4. Eu tenho pra fazer isso aqui? Vamos. Ah, não tem como. Ah, primeiro tem que fazer isso aqui, é isso? Ixi, ah, esqueci como que eu vou fazer. Eu vou continuar com essa aqui mesmo e pronto. Não dá nada não. Sabe o que, que eu vou fazer agora, galera? Eu vou ver se tem como eu já ter alguma missão do Rathalos aqui. Porque se já tiver alguma missão do Rathalos, eu vou tentar farmá-lo um bocado de vezes. Porque aí eu consigo o set dele, que é melhor. Espera aqui um segundo. Ok. Registrar não. Ah, que burrão, mano. Ah, é aqui mesmo, pô. Ó. Ok. É, gerenciar? Não. Odogaram? Odogar? Não, aqui. Ok. Só tem missões. Não tem nenhuma do Rathalos até agora. Pelo jeito. Nenhuma do Rathalos. Nenhuma do Rathalos. Nenhuma do Rathalos. Nenhuma do Rathalos. É, não vou ter nenhuma do Rathalos aqui ainda. Mas eu já sei o que eu vou fazer. Eu vou upar primeiro essa minha armadura aqui, pra ela melhorar um pouco. Porque ela tá meio fraca. Essa do Rathalos, justamente, porque a minha outra tava melhor que essa, a minha do Odogaron. Agora eu coloco um gazinho nela. A armadura do Rathalos e a do Odogaron, o Ryze, são bem parecidas, viu? Tipo assim, em questão de equipamento e tal. O que eu tô em questão de atributo, o que eu tô mudando mesmo é só pelo gosto mesmo. Pela beleza da armadura, vamos dizer assim. T4, botar aqui, ok. Sim. GG. E aqui agora a perna. T4 também. GG. Ok. Aí agora o que eu irei fazer é. Vamos ver se eu consigo farmar esses Rathalos de boa aqui, ó. Não, publicar não. Eu quero entrar numa missão. Vamos ver designada aqui. Designada. Ixi, não tem nenhuma aqui agora. Opcional, vamos ver o que, que tem. Especial Dom Janate. Não. Não tem muita gente querendo responder ao SOS, ok. Sem preferência, não. Designada. Ok, não. Ué. Missões opcionais, qual que é? Não tem como aqui. Vamos ver se tem alguma coisa que eu goste designada. Vamos ver o que, que tem. O que, que tem que fazer aqui? Vale putrefato? Não, não, não. Do vale. Não, não é aqui que eu quero. Eu acho que eu não posso fazer a missão ainda do Rathalos, é isso? Espera, aqui vai falar direitinho. É, eu acho que eu não posso fazer a missão do Rathalos por causa que eu não terminei a outra missão do Diablo. Será que é isso? Vamos ver. Ok, designadas. Vamos olhar se me deu alguma coisa. Legiana, não. Não fiz esse chifre tirano, da areia, ardente, ok, não, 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 não. Ah, bora aqui, eu vou na cara e na coragem mesmo. Vou catar o Diablos aqui pelo chifre e vou dar uma surra nele. Beleza, bora lá. Aqui. Qualquer coisa eu peço uma SOS aqui, designada. Ok, ok. Conexão perdida, ó que bosta, galera. Vou ter que fazer isso daqui simples, olha pra tu ver. Como a minha conexão foi perdida por causa que isso é uma bosta do... Salvei, e agora vamos sair. Isso daí é culpa da Capcom. Porque se o jogador que criou essa sala primeiramente sair, eu acabo caindo. Eu descobri que é isso que acontece. Se o cara que criou essa sala, ele sair do jogo, ele desligar,
todo mundo que tá nela cai. Isso daí eu achei péssimo, devia transferir mais ou menos o, vamos falar assim, o dono da sala para alguém, mas não se transfere, então quem tá nela acaba se fudendo. Bora lá. Ok, bora lá. Tá pingando colírio aqui. Ladrão de estamina. É, cara, o 7 do Barret ele faz isso, mas também não é tanta não, viu? O 7... Opa! Tô com conexão perdida toda hora. Eu vou ter que ir na cara e na coragem, sem a ajuda de ninguém. Bora lá. Não tem medo também não, tio. Ha! Tamo lá! Cafezeira bem quentinho, nesse calor é uma beleza, mas tamo aí. Enquanto entra aqui, vou dar uma olhadinha na live. Como que ela tá? Salve, Welked! Não te vi chegando, meu parceiro. Muito obrigado. Tamo junto, meu parceiro. Obrigado por estar aqui. Um abraço. Opa, chegamos a 260 aqui. E bora. Agora. Eu vou na cara na coragem, como eu disse, né? Bora lá. Que isso? O que eu tenho como fazer aqui? Publicar nova missão. Não, meu top line é designada. Chifres de areia. Ok. Como que eu publico uma missão desse jeito? Eu acho que não tem como, não. Eu tô offline, pô. Salve, Lipe! Galerinha, quem quiser entrar no Discord, se quiser entrar no Discord aí, viu? Tá mais que bem-vindo. Ok, eu já posso ir, sair em missão. Um segundinho aqui, galera, que eu tô olhando uma outra coisa aqui do Discord, então se eu ficar calado aqui um segundo, vou dificultar. Só um minutinho, aqui agora. Tava mandando uma mensagem aqui pro amigo meu, que também está em live, o parceiro Fox do canal. Depois daqui da live, só depois da live, viu galera? Dê uma olhadinha, canal do Fox é foda, ok? GG então. Eita porra, fiz merda, vamos voltar aqui. Tem que pegar as coisas pra lutar contra o diabo é forte pra cacete, pô. Vê se eu dou conta de lutar contra ele assim, só na mão. Não dá não. Espera aí. Agora aqui. Tu tá jogando o que agora, Welked? Caixa de itens. Espera, caixa de itens, itens, lista de criação. Poção máxima, eu tenho quantas poção máxima? Ah, eu tenho 4 já. Então não precisa mais que isso não. Ok, mega poção. Ok, agora eu crio a mega poção, crio 10 aqui. Só pra deixar aqui também já certinho. E aqui, erro medicinal. GG, não, aqui. Agora eu tenho que vir nas coisas principais. Pó da vida. Não. Pílula demoníaca. O que eu preciso? Grão de força e catalisador. Ixi, me ferrei, mano. Me ferrei. Me ferrei, bonito. Eu não tenho mais o que que precisa pra... Não tenho mais catalisador. Agora eu me ferrei. Eu vou precisar pra fazer a... Pele de pedra. Eu preciso de catalisador e grão duro.
Eita porra. Ah, vai ter que ser assim mesmo, né? Eu acho que eu tenho um, então eu não posso morrer. Não posso morrer tipo nenhuma vez, viu, galera? Fudeu, mas bora lá. Não posso desmaiar nenhuma vez. Deixa eu ver, eu tenho duas peles de pedra. Tem... Ah, eu não comi também, galera. Tô burrão, tô vacilando aqui. Bora voltar aqui. O Fox comprou outro PS4? Não, o Fox, ele... Como se diz? O Fox, ele... Arrumou o PS4 dele, parceiro. Fox arrumou o PS4 dele. Então, depois, quem quiser, dá um salve lá pra ele. Sangue bom demais, o DJ Fox. Até tem que perguntar depois pro Fox se ele é DJ de verdade. Bora aqui. Pera, tem cápsula de lampejo aqui comigo? Não tem cápsula de lampejo. Mas pera, tem cápsula de esterco. É, eu não tô pegando nada, cara. Eu tô indo ali toda hora e não pego as coisas. Que burro, mano. Tô ficando puto já. Aqui é a caixa de suprimentos. Tamo ao vivo! Que pescador lendário! Tamo junto, parceiro. Muito obrigado pela presença. Aqui, espera. Caixa de itens. Organizar itens. Cápsula de esterco, joga lá na puta que pariu, que eu não quero essa porra. Aqui, jogo 3 aqui pra cá. E o que mais que eu tenho que pegar? Tem que pegar a mega poção ou não? Tem que pegar. A pegar a vida máxima. Ok. Beleza. Espera, não. Lampejo de inseto, não quero fazer nada aqui agora. Ok, o que é isso aqui? Energético? Bora pegar aqui 3. GG. Inseto Deus, jogar pra cá. E agora, agora é só rezar. Porque agora eu tenho que ir cair na porrada com esses bichos aqui. Bora ver aqui. Fala, pescador lendário! E aí, maninho, beleza? Suave, meu brother. Tamo junto aqui na live. Obrigado pela presença, meu brother. Opa, sempre que puder estaremos ao vivo aí. É, e aí, tava lá na live do Renan antes? Tava lá moderando lá o YouTube lá, cara. Modero pra ele lá. Ah, bota fé. Como que tava lá a live deles? Maneira? Tá maneira, maneira. Ah, Yu-Gi-Oh, né? Yu-Gi-Oh? Ah, mas Yu-Gi-Oh é top, pô. Yu-Gi-Oh é top. É hora do duelo, né, caralho? Hora do pescador lendário. É. Ele tava jogando de quê? De pescador? Não, né? Mentira, né? Não, tava nada. Nada. Ninguém pescador joga é só pra quem pode. Só tipo, quem é. Tipo eu. Ah, eu que inventei o deck de pescador. Tu vai querer jogar essa pra cima de mim? Não, opa. Eu já fiz metade antes, fiz metade da galera. Como que se diz? Fiz metade da galera do Discord na época gastar as cartas R no pescador, pô. Para com isso. Cara, aquele dia foi tenso, deu dó do foi, moleque. Foi. Acho que o moleque ficou bravo comigo, tá ligado? Não falou nada, pô. Não. Mas acho que ele ficou bravo. Depois ele, não, já peguei aqui. Não, não, pelo amor de Deus, não gasta não. Não pega não, cara. Pelo amor de Deus. Aí ele pegou, foda, cara. Tá foda, né, tio? Ah, mas ele também tinha que saber que, não, que era zoeira, né, pô? Porque todo mundo sabe que a carta do pescador, até que depois lançou uma... Como que se diz? Lançou um deck, não lembro qual... Que ele formava com o pescador uma carta do Bastion. Uma carta do Bastion. É ela... o Barreira Espiritual. Exatamente. Ela combava com o... Como que se diz? Com o pescador lendário. Só que tirando isso, era um desastre. Era um desastre total o pescador lendário. É, não, era... É, deck de farm ainda funciona. Viu? Funciona, né? Alguns personagens hein, funcionam. Mas, meu, é um deck de farm que se precisa de 3 cartas. Uhum. É. Entendeu? Foda. Você precisa do Oceano Lendário pra baixar ele e a Barreira Espiritual. Então só aí, na hora que tu tiver saído com as 3 cartas, tu consegue fazer alguma coisa com esse pescador. Então é foda. Isso. Bota fé. E aí, sim, quando mesmo que vai sair o PS4 aí, pescador? Ah, esperando o pagamento agora, né, cara?
esperar o pagamento. Vai sair aí, o pagamento sair. E aí vai rolar o PS4 Pro? Ou o PS4 normal, não sei? PS4 normal. Ah, bota fé. Pô, mas esse pato consegue uma promoção, cara. Um amigo meu comprou na Santa Efigênia um PS4 Pro, acho que pagou 1.400 conto, viu? Não tava tão caro, não. Então é só ficar de olho que esse pá dá. Nesse preço aí dá pra pegar o Pro mesmo. Exatamente. Então tem que ficar de olho. Tu tá aí em São Paulo, já pra ti já quebra um galho, tá ligado? Pra quem não tá em São Paulo é mais osso. Pô, gente, é o nosso paraíso. Aham. Esse jogo que você tá jogando é muito animal. Pô, cara, esse jogo eu tô apaixonado com ele, por ele, no caso, né? Tu não faz ideia com a quantidade de vezes que eu tô jogando esse jogo. É, tô jogando direto. Você comentou, acho que foi ontem, uhum. No vídeo de ontem ou na live. Cara, esses pulos que ele dá e ele não morre, porra. Ah, os pulos que o meu bicho mesmo dá, né? É foda. Porra, olha esse monstro que eu tô lutando agora, pescador. É o Diablos, mano, o bicho... É do tamanho de um mapa de um jogo normal, tá ligado? O bicho é muito grande, cara. Ele é muito grande. Parece o Kratos lutando com... É, tipo o Kratos lutando contra aqueles titãs lá, mano. É muito grande. Eu tô de cara aqui, velho. Não esquece todo mundo aí de deixar o like, viu, gente? Ó, tem 19 likes só e já deu muito mais visualização. Então tem que deixar o like. Vou deixar o like aí pra ajudar o canal. Exatamente, quanto mais like vocês deixam, mais o vídeo aparece lá pra galerinha assistir. Então me ajuda, por favor. Compartilha também, não pode deixar de compartilhar não, ó. Compartilha também. Bora pegar esse Diablos aqui agora, vamos arregaçar o Diablos. Aqui tem um delayzinho, você sabe ligar, né? Sim, tem um delay, acaba tendo um delay pra quem tá na... Eu tô ouvindo pelo Discord. Pelo Discord tem um delayzinho, exatamente. O Discord, o som vem muito mais alto que a imagem. Ah, claro, o som do Discord é ao vivo, né? E o do... É o único lugar que o som vem antes da imagem. Exatamente. Opa, já peguei até um material de Diablos ali. Opa, cara, bora aqui. Todos são alados? Não, tem uns bichos que são bem menores, tem uns que não são alados não. Eu não sei se tu tava na live que eu fui no... Eita, aqui fudeu agora. Ele entra debaixo da terra, olha lá, pescador. Ele entra debaixo da terra e o bicho é monstro. É porque os maiores, vamos dizer assim, se bobear os maiores, os mais fortes, eles são alados, né? Até agora, pelo menos. Ixi, eu já desmaiei. Já conseguiu me desmaiar, olha que loucura. Salve, Haru, tamo junto, meu brother. Power Guido. O clã do Haru chama Power Guido. Que viadagem é essa, Haru? Power Guido. Eu vi, já entendi a zoeira. Tomar no cu dele, velho. Olha tu ver, a gente só se fode. Esse Haru é um cabaço. Você viu aí, cara? Quê? Cara, você viu a mensagem que mandaram lá pro... pra quê? Pro Renan? Quase que ele lê, cara. O céu não lê não. Não sei se ele lê, sei lá, cara. Esse... Qual que foi a mensagem mandada pro Renan? Eu vou escrever aqui, mas você não lê, tá? Vou escrever, tá? Ah, verdade, tipo, é por causa tipo que tá assim, em live. Falando pro Renan, mas o cara escreveu mais um assim. Deixa eu digitar. Tô digitando aqui, minha letra P. Olha lá, o Nightbot já excluiu a mensagem do Haru. Se fudeu, otário. É, ela. Palhaçada, hein, Haru? Palhaçada, hein, meu brother? Sim, ó, mas não lê, não. Nightbot, se me bloquear, você desbloqueia aí, cara. Deixa eu ver... Eita porra, eu não tô podendo ler muita mensagem aqui não, essa missão aqui ela é muito difícil, esse cara aqui é muito forte. Eita porra, ele vai me matar facinho de novo, cara. Eu não tô conseguindo encontrar o movimento dele, tipo assim, não tô entendendo como que é o movimento dele, tá ligado? Isso é foda, cara. Ele não tem um padrão? Não, ele tem um padrão, eu que não peguei, eu nunca enfrentei esse cara, aquele outro lá, o Ratalos... Que eu enfrentei antes, o grandão lá, o outro grandão, eu tinha enfrentado ele já umas 50 vezes, entendeu? Então eu tava muito mais ligado no vamos falar assim,
o set move dele, entendeu? Agora esse daqui tá uma desgreta. Olha lá o Haru, muito zoeiro. É quase que um... Qual é o nome daquele bicho lá? O... Bicho não, né? É quase um casal Bad Nóbrega, né? Eita porra, tomei. Não, o Haru é muito engraçado, meu Deus do céu, tá louco. Ok, tomando aqui o... Ah, eu porque eu gosto de usar a espada pequena, cara. Eu nunca, eu acho paia, mano. Eu tenho que trazer um conteúdo diferente, mano. Tô, é igual, por exemplo, se eu fosse jogador de Duel Links e quisesse, por exemplo, só fala, o único deck que eu trouxesse fosse o mais forte. Qual que é o mais forte agora do deck lá? Hoje tá meio, acho que o Safira, cara. O Safira tá meio forte. Ah, não é mais aquela menina lá, não? Qual que é o nome daquele deck de quê mesmo? De Cyber Angel, não? Cyber Angel deu uma nerfada. Né? Nerfaram de novo o Cyber Angel? Limitaram o ritual antigo. Ah, me ferrei. Me matou de novo e agora eu tomei no cu. Ah, fala aí, desculpa. E limitaram também a Dakini pra duas no máximo. Ah. Aquele ritual que protegia ela, se você coloca duas Dakini, você só pode colocar um daquele ritual. Então ficou bem nerfado. Porra, mas aí regaçaram quem jogava de... Ah, acabou com o deck. Agora, mas tem um Safira que tá forte, que faz combo com ela. Com a própria Dakini. Ah, então, entendi. Muito forte. Dark World só mais pra frente, de viu, Haru. Dark World agora, cara, se você conseguir defender os combos dele, dá já era. Acho que não. Que é esse Dark World? Dark World é o quê? Cartas. Mago Negro? Não, Mundo. Mundo Negro mesmo. E é forte? É tipo uma barreira espiritual, igual o barreira de gelo, igual o Renan falou lá, que parece uma barreira de gelo, mas caro. Mas o deck é muito caro, Cardi. O deck é... Ah, mas cabudinho. É pai, hein, cara? É muito caro. O deck barreira de gelo já achava muito chato, mano, jogar com ele. Nossa, esse é Dark World é pior, né? Não, Haru? Dark World é pior. É tipo um deck OTK, né? Bem OTK, então, se pegar, pegou. Por exemplo, ele passa uma carta, joga um cemitério, aí baixa uma carta do seu lado e chama outra e destrói todos os seus monstros do seu lado. Ou todas as suas defesas. Entendi. Ah, então pode acabar que ele regasse pra cacete então também, né? Ah tá. O Felipe tá pedindo você puxar ele aí, o Cardinha. Ah, o Felipe? Marca aí, vamos ver se o bicho não tá aqui. Opa, Lipezinho da House! Tamo junto, Lipe. Vamos, tamo aí. Tá aí, agora sim, Felipão aí. Ok. Lipe colou na live de ontem, não sei o que colou. Deixa eu perguntar, eu acho que você não conseguiu ler aí a mensagem. Ah, desculpa, pode falar. Dos itens pra conseguir matar esses monstros ou, tipo, na raça você consegue? Como é que é? Desculpa, fala de novo. Os itens lá de poção, de comida lá pra matar os monstros ou é só pra dar uma upada? Não, cara, eu te falo na real. Eu, pelo menos, que não vou te falar, eu não sou um jogador profissional de Monster Hunter. Eu, se eu não usar esses itens aí, eu não dou conta de matar esses monstros não, cara. Entendeu? Tu pode ver que eu uso um pra aumentar o meu dano um pouco, tava usando... Aí que eu vou usar ele aqui agora, Pílula Demoníaca, é o último que eu tenho. Foda isso, eu vim sem item, cara, eu tinha que ter voltar lá na cidade e pegar os itens, na verdade. Que eu tô me ferrando por causa disso aqui. Mas eu sem os itens... Não tem como, cara, sem quer? Os itens. Não, tem não como, tem como, cara. Tem maluco que joga, que consegue ganhar sem armadura, Olipe. Eu tava vendo um cara ali que tava com... sem armadura e tava matando os monstros, cara. Então, tipo, isso aí vai dar habilidade do jogador. Vai dar arma, porque eu uso uma arma curta, né? Então, isso daí faz ter uma gameplay totalmente diferente da outra galera. Muita gente fica jogando isso aqui só com aquela espada grande, ou então jogando tiro. Eu também tô jogando sozinho, eu não tô jogando em co-op, então é bem mais difícil, né? Porque, por exemplo, o MaxMRM, ele tava jogando ali em co-op. Aí, por exemplo, ele pega e joga de arco. Tem um maluco que fica tancando tudo lá pra ele e ele só dá tiro de longe. Então tem essas diferenças, né?
Ok, bora aqui. Tô dando uma facadinha aqui agora. É, eu mudei a roupinha do Bruce, o Raiz. Mudei a roupinha do Bruce inteira, brother. Opa, mais umas partes quebradas aqui. Opa. Vai começar a pelar agora, ó, o bicho. Já 8 segundos ali, já pode ganhar o poder. Tu tá falando aí, pescador? Eu acho que tu baixou muito o seu áudio, parceiro. Seu volume. Muito baixo aí? Tava muito baixo, eu não tava te escutando, não. Ah, daí na internet eu acho que tá ruim mesmo. Não, não tava não. Era por causa que parece que eu tava longe do microfone, tá ligado? É ontem ele tava ouvindo na internet, não consegui falar nada. Eu perrei aqui à toa, joguei fora uma cápsula. Uma dúvida aqui. Por exemplo, quando você tá no seu gameplay aí, pra você jogar com outros amigos, o pessoal da comunidade vai aparecendo aí do nada ou você só consegue jogar com quem você tem? Eu posso, não, pode aparecer uma pessoa do nada. Vamos falar assim, eu não tenho os amigos aqui da PSN, tu pode acabar vindo jogar comigo aqui no meio da live. Se eu apertar pra SOS ou então eu socorrer alguém no SOS dele, entendeu? Por exemplo, a pessoa ela pede ajuda, tem como eu pedir ajuda. E quando eu pedir essa ajuda, ela vai acabar aparecendo ali. Ah, parece que ele já tá bem machucado ali, viu, pescador? Eu tava tomando tomei umas porradas boas aqui. Foi foda, cara, aqui não foi tão fácil como no outro. Te amo, amor. Ah, galera, só quero anunciar uma coisa, viu? Minha mulher, ela foi campeã do desafio do tubarão no Candy Crush, tá ligado? Ela é pro player. Ela tava tirando mó onda comigo ontem que ela falou, ó, fui campeã do desafio do tubarão. Então, quem puder, manda um salve pra Ana, porque ela é foda no Candy Crush, viu? Sim, parabéns, hein? Eu falei que eu ia zoar ela disso. Pô, a mina antes, cara, quando eu a conheci, o Alex, o pescador, o Lipe, ela jogava CS, mano. Agora que ela tá que ela é mulher de um gamer, brother, ela fica jogando Candy Crush. Ah, não, cara, vergonha alheia, pô. Vergonha alheia total, velho. Vai me xingar de eu ter falado isso aí do Candy Crush, porque ela joga Candy Crush o dia inteiro agora, mano. Ah, mas Candy Crush tem tudo uma tática. Pô, Candy Crush é... Ah, não, eu tô zoando aqui, mano, mas que isso, filho? Eu pego aquele Candy Crush dela ali pra jogar, que ela joga pra cacete. Eu não faço porra nenhuma. Ela é boa pra caralho no Candy Crush, mano. Eu acho que ela tá tipo na fase 1000, tá ligado? Já do Candy Crush. Eu perguntei, porra, mas qual que é a moral desse jogo? Não tem como zerar, não? E ela falou, não. Aí eu fiquei e falei, ah, para, não ia jogar esse negócio nunca, porque se o jogo não tem fim, tá louco? Cara, depois vocês estão falando de jogo assim, eu lembrei que eu vi um vídeo esses dias, não sei se é antigo, se é antigo. Aham. De Tetris. Você já viu que esses caras jogando Tetris? Ah, não, já sim, eu sei o que tu tá falando. Os malucos que são, tipo, profissionais no Tetris, né, velho? Os caras jogam Tetris como se fosse o Batman, mano. Nossa, é muito rápido, cara. Não, eu tô ligado, até, eu acho que até no vídeo que tu viu. Tu viu no YouTube, não foi? Foi. Não, que isso, esse cara aí do Tetris que tu tá falando aí, ele é um monstro. Ele é um monstro, literalmente. Meu Deus, para com isso. Quando eu fazia 4 linhas lá, já achava o máximo. Não, que isso, eu mesmo acho que eu não jogo Tetris, mano. Deve ter bem que uns 10 anos, no mínimo, tá ligado? Mas eu acho o joguinho do caralho também, Tetris. Bom joguinho do caralho. Esses joguinhos de inteligência, eles são muito fodas, né, mano? É, Tetris, joguinho da cobrinha, que aí já é mais a habilidade do player, tá ligado? De conseguir andar rápido. Olha lá, ela respondeu ali, ó. Ah, vai, ela tá fingindo que ela só joga Candy Crush durante a live, beleza, tá bom. Senta lá, viu, Cláudio? Não, joga bem pra caralho Candy Crush. E ela foi campeã, lembrando, do desafio do tubarão, que é o principal. Então é...
Desceu o raio. Não, vai rolar o X1 sim. Esse X1 ainda tá pra rolar. O X1 de CS. Pode ter certeza que ele ainda vai rolar. Agora, falaram de low ali, galera. De low? Low, cara, se você trouxer low pro canal, vou te falar uma coisa, cara. Não conte com a minha presença. Eu odeio aquele jogo. Cara, eu não vou nem falar que eu não gosto, cara. Mas não é meu estilo de jogo, tá ligado? Eu não gosto. Não é meu estilo de jogo, mano. Como que é? Eu não entendo nada daquilo lá. Não, eu também não entendo nada, brother. LOL. Aquele outro lá é... como que chama? Não é Warcraft não, Warcraft até acho legal. É o outro lá que, que saiu do Warcraft, eu acho. É o... Dota, mano. Eu não entendo nada de Dota, não consigo entender nada. Eu acho muito louco. Tem um primo meu que é jogador... que... o cara jogava, tipo assim, não profissionalmente, que na época não tinha torneio profissional. Mas ele jogava, ganhava todos os torneiozinhos. Aí, na hora que começou a dar dinheiro essas porra, ele foi estudar. Eu falo, porra, mano, tu é burro, velho. Eu tava jogando. Se eu fosse ele, tava jogando Dota agora. Metade do time dele que era de Dota, que ganhava os torneiozinhos, todos que eles participavam, estão tudo agora no LoL, ganhando dinheiro, tá ligado? Tipo assim, trabalham com isso. Tem uma equipe. É, tem uma equipe que paga pra eles por mês pra eles jogarem. Eu falei, porra, mano, tu jogou essa bosta que ganhava, tipo, mousepad, ganhava, tipo. Como prêmio nos torneios, ganhava mousepad, ganhava só tipo assim, coisa, entendeu? Aí na hora que começou a pagar para os caras jogarem, os caras nem precisam ganhar o torneio, eles recebem por mês mesmo. Ele foi lá e parou. Aí, eu falei, tá louco, tio, tá louco, isso aí não é pra mim não. Ô, Cardinho, vou fazer um desafio pra você aí, cara. Fala você aí. No X1 contra a Ana aí no CS, vamos ver quem ganha aí. Pô, cara, eu vou no X1 fácil com ela se ela quiser. Quiser pra fazer X1 qualquer um, quiser que eu faça X1 de Yu-Gi-Oh! Duel Links com o Renan e eu ganho, que tu sabe que eu ganho, eu faço também. Dá um problema que no, se eu fizesse hoje um X1 de Duel Links eu ia tomar uma surra, hein, ô pescador. Meu melhor deck lá eu acho que é como que chama? Dragão Zumbi. Dragão Zumbi ainda faz alguma coisa ou não? Faz, cada Kog ainda. Como que é? Pega Kog ainda, cara. Ah, pega Kog? Mas e pra... Qual o deck que o Renan usa melhor assim, vamos falar? Cara, ele pegou esse mês de Mago Negro. Mago Negro ficou forte. Ah, não, se Mago Negro pega, eu pego de dragão, sim, tá louco. É, não, é que teve umas cartas aí de Chill Pod agora de Mago Negro, né, cara? Ah, é? É, o Arcana saiu pra desbloquear. O Arcana, né? Deve ser. Isso, o Arcana mesmo. E aí vem umas cartinhas boas lá que deu pra gerar muito o deck de Mago Negro. É maneiro, isso aqui, cara. Ainda tem mais carta pra vir, hein? Tem mais carta pra vir de Mago Negro por aí, cara. Eu acho que tem ainda. Então, ah, entendi. Ficou forte. Você tem que fazer um no canal, hein? Eu continuo de for fun, cara. Eu continuo indo de deck for fun. Eu vou lá só pra zoar na ranqueada, atrapalhar os caras a pegar cobre. Ah, cara, eu, na real, eu acho o Yu-Gi-Oh! Duel Links um jogo do caralho. Realmente, o problema dele, pra mim, pelo menos, que eu tive com o passar do tempo... Olha, gente, o que eu vou fazer aqui agora. Vou botar uns barrilzão aqui, ó. 300 de dano. Tá louco, tio? Que isso, pai? É, o problema que eu tive do Duel Links é que eu enjoei, cara. Por ser um negócio que a gente tem que jogar todo dia, porque todo dia tem um eventinho, todo dia tem alguma coisinha pra fazer, eu acabei enjoando. Mas é um jogo de carta do caralho, igual aquele jogo lá da Blizzard também, que eu acho muito do caralho também. Tem um outro jogo da Blizzard que eu não lembro o nome agora. Heroes of the Storm, que chama. É, tem muito... esses jogos de cartas são muito legais, cara. Se eu tivesse idade, eu estaria jogando... como chama? Eita, fui burro, quis catar o bagulho aqui agora. Se eu tivesse tempo, eu investiria no LoL, que dá dinheiro. Não, se eu tivesse idade, o que eu tô falando é... eu estaria jogando TCG nas livrarias até hoje, parça. Que eu acho o Yu-Gi-Oh! Do caralho. Ô Cardinho, o Haru pediu pra você puxar ele aí. Espera, vou puxar, só um minutinho. Eita porra, só um minutinho. Porque então, aqui... eu não sei se eu já comentei. Desmaiei. Pra você. Eu trabalhei numa loja. Alguém é de São Paulo, deve conhecer, chamada Comics Bookshop. Comics Bookshop, ok. Puxei o Haru aqui também. Salve, Haru! Ela tinha essas cartas aí, tinha Magic. Desmaiei três vezes, perdi a missão.
Tinha vários, vários. Se passar alguma moto estourando aí, vocês me desculpem. Tá? Eu saindo aqui de boa, não dá nada não. Eu perdi essa missão aqui porque eu desmaiei 3 vezes. Vou ter que refazer a missão agora. Ah, que merda. Cacete. Não, então, normal, aí, eu tô fraco lá, pra ela, acho. Ah, falei. Lá era especializado nessas coisas, né? Então tinha cartas, né? Tinha jogos de cartas. Na época, o auge não era Yu-Gi-Oh! Era Pokémon TCG. Magic, eu acho que muita gente deve conhecer. Ah, Magic, nada, claro. Magic era do caralho, era pô. Magic era do caralho. Magic e The Gathering. Era Magic, aí depois veio uma concorrente que chamava Spellfire, que a arte do Spellfire é muito mais bonita que a de Magic. A arte do Magic, ela não é tão bonita, né? A gente tem que ser sincero. Não. Ela é legal, mas ela não é bonita. Tinha pessoas que compravam cardíaco que era pra colecionar mesmo, o cara não jogava. O cara comprava e trocava as cartas. Tem muita gente que coleciona suas cartas, pô, que nunca encostaram, nunca tiraram do pacotinho a carta, por exemplo. E nunca tiraram do livro também. Eu tenho amigo que nunca tirou carta de Yu-Gi-Oh! Do livro, cara. Nossa. Então cara, aí. Tá ruim aí, cara. Você coloca no fácil aí, mano. Tá passando com aí contra o boss. Aqui aí, não tem fácil não, parceiro. Aqui só é só esse negócio aqui, filho. Mas o jogo é assim, tu não viu o gameplay dos outros, não, Haru? O jogo é assim, parça. É difícil mesmo. Eu tô te zoando, mano. Não, mas eu tô falando na moral, porque tem gente que pergunta, pô, não tá muito difícil? Eu falei assim, cara, mesmo se eu upar muito, mesmo se eu fizer isso, fizer aquilo, o jogo continua difícil. Não tem muito o que fazer aqui. Só que eu fui sem item. O problema é que eu fui sem item. Você tá jogando no modo difícil também, né? Cara, o jogo não tem modo difícil. O jogo é difícil por si só. E olha que ainda não cheguei na parte mais difícil. Só que quando eu chegar na parte mais difícil, eu vou estar com equipamento melhor, né, cara? Então, e eu ainda tô jogando com uma arma que ninguém joga, né, cara? Então é foda, né? Eu lembro que assim que eu peguei o God of War, foi o 3. O 3 não, foi o Ascension. Sim. Eu joguei lá, comecei a jogar daquele jeito que vem mesmo, né? Normal lá, né? Cara, claro. Eu tive que voltar, tava muito, muito fácil, cara. Aí o jogo perde a graça. Sim, não, o jogo tem que ser difícil, né, cara? O jogo tem que ser difícil. Jogando com esse facão de matar tubarão aí, cara. Ele é pequeno mesmo, ele é pequeno. Não, mas é porque ele ajuda a movimentar, né, cara? Se eu usar aquelas armas muito grandes, Eu acabo ficando muito lento, cara. Eu não gosto. Ô, Berserk, eu vou X1, parceiro. No Duel Links, eu só tenho que lembrar a senha da minha conta. Eu nem lembro, velho. Mas eu vou sim, cara. Não tem medo de X1, não, brother. O jogo, ele é mais trabalhoso do que difícil, né, cara? Ele é mais trabalhoso que difícil, cara. Ele é muito trabalhoso. Dá muito trabalho aqui, como que fala? Conseguir achar... Meia hora no monstro, né, meu? Ah, não, tu gasta meia hora, 40 minutos, isso aí é fácil tu gastar, tá ligado? Muito fácil. Eu vou ter que comprar um item ali ainda, porque eu não tenho esse item, vou ter que comprar uns 15, 20 dele pra fazer as negócios que eu tô precisando, porque eu não tinha pra essa missão. E aí só eu vou atrás daquele monstro de novo. Porque foda que eu vim sem o item. Eu devia ter voltado pra cidade, só que depois que tu começa a missão não tem como tu voltar pra cidade, né? E o Alex, e o Cardia também, o deck mais forte, se eu não me engano, é o Dark Ward, tipo, Pescador Lendário, cara. Pescador Lendário, a gente já falou aqui. Aquelas 3 UR que saiu na Selection Box lá, pra Dark, quer dizer, uma só, tá ligado? Que saiu pra a box comemorativa. Deixa o deck muito forte, cara. Se o cara for burguês e tiver o Dark Ward contando, ele te ganha no segundo turno, mano. Porra, eu não tenho o item que eu preciso. Me fudi. Ele é muito caro, né, Raul? O deck é muito caro. Sim, cara, você tem que vender um rim. Qual deck? O Dark Ward? É. Ah, Dark Ward. Mas por que ele é caro? O que ele precisa? Meu, 3 Snow, 3 Cerule, 3. Você tinha que gastar. Pera aí. Você tinha que gastar em 3 Mundo Negro, que era na Selection Box, que era uma carta que você só podia comprar 15 pack, e o resto só com dinheiro real, tá ligado? Entendeu agora, mano? Então. Assim, né? Você tem que ter a sorte de dropar. Tem que ter a sorte de dropar as 3 Snow, os 3 Cerule, e gastar naquela box que tinha lá, mano. Aí complicava tudo, né, cara? Ah, entendi. Aí é foda, mano. O que eu tô achando é que, tipo, a Konami vai lançar essa Dark World numa box próxima a caceta. Você vai ver, cara.
essa carta não, aí. Não, vai. Eu acho que vai lançar um pouquinho antes, o Haru. Vai lançar uma box um pouquinho antes, cara. Certeza, cara. Aí vai vir lá Dark World, aquele mundo negro. Acho que é mundo negro, se não me engano. Dark World dele. É, aí vai lançar essa carta em um pack de 200, tá ligado? Aí a gente vai geral tentar comprar lá, mano. Mano, eu acho que eu não consigo pedir SOS aqui agora. Eu vou ter que fazer isso aqui, ó. E aí, carga? Fala aí. Quem é o Replay? Quem? O próprio jovem. Salve, Replay. Tamo junto, meu brother. Reconheci pela voz. Mas sua voz é delícia, né, mano? Ah, sua voz que é delícia demais. Que isso, vai ser gato. Gostoso pra caramba. Vai tocar guitarra também e apaixona. Como que é? Ainda vai tocar guitarra, apaixona. Quem vai tocar guitarra? Tu toca guitarra agora? É, vou comprei, mano, tô esperando chegar. Ah, tu comprou, vai aprender ainda também. Uhum. Galera, quem tiver dica de como pegar a mulher, manda uma mensagem pro Replay. Ah, não. Que ele tá precisando de sair da friendzone, tá ligado? Mano. Ele até hoje nunca beijou na boca. Não, isso já é mentira, mano. Não é mentira, não é mentira. Ele tá na friendzone eterna, tem 15, 17 anos o Replay. Caraca! E tá na friendzone eterna, mano. Moleque sofrido, moleque chora. Moleque ganhou. Já mandei uma coleção de Playboys que eu ganhei do meu tio pra ele. O moleque falou, porra, Cádio, tô mó triste. Eu falei, por quê, cara? Porque eu estraguei essa coleção de Playboy, tá com as páginas tudo grudadas. Caraca. Ele ganhou uma mina, cara. Compra chocolate. É, filho, compra é chocolate pra mina. Tá ligado? O cara exagera ela, mano. Não, cara, o Replay, gente, ó, quem que pode te ajudar? Temos aqui, pescador lendário, o cara já tem filho. Ensina esse menino a como fazer um filho, pescador. Eu vou pescar, velho. Já que eu consigo pescador pescar. Vai, pescador vai te mandar botar isca na vara, tá ligado? Ah, não. O Alex não pode brincar, não, cara. Se você, pode, não. Se o Alex olhar pra sua mina, você já perdeu a namorada, tá ligado? O problema é que o Replay tem 17 anos que ele tá sem mina, pô. Não tem não, eu já fiquei, nunca namorei, eu já fiquei. Mas ah, nunca namorei, não. Para com isso, Replay, mente não. Mano, tô ligado. Todo mundo aqui sabe que tu nunca pegou mulher, velho. Ah, qual era o nome, cara? Era Bruno, tipo, era, cara? Tipo, eu cheguei. Pior que eu não sabia o nome dela. Era Bruno, mano, certeza. Pior que eu não sabia o nome dela, mano. E ela se matou, velho. Que isso? Não, para, isso, é o cara, cara, mano. Não, para. Não, é sério, mano. É sério, fiquei sabendo uma pesado, semana depois. Por que ela se matou, cara? Hã? Porque que ela se matou? Mano, eu fiquei sabendo porque ela ficou depois, com ele, véio. Porque ela ficou com ele, filho. Todo mundo fala isso, mano. Caraca, o Ripley é tipo o Ripley, tá ligado? Existe uma pessoa e mata, velho. É aquelas arenas. Que isso? Superchat do pescador. Não, marca aí, galera. Superchat do pescador. Tamo junto, pescador. Ah, que sacanagem. Ajuda pra eu comprar item. Que zoado, meu irmão. Que zoado. Ô, Card, esse jogo é pra quê, velho? Pra PS? PS4, é. Xbox, mas agora acho que pra frente na metade do ano parece que vai sair vai sair pra PC também, brother. Vai sair pra PC também. Muito obrigado, pescador. Tamo junto, meu brother. Que cuzão. Eu tava falando pros moleques aqui, velho, pra tu ensinar o Replay a pegar a mulher aí, porque ele nunca pegou a mulher, velho. Pô, cara, aí é a coisa mais fácil que é isso. Do mundo. Então me ensina aí. Nunca chega pegou, filho. Chega na mina e fala pra ela assim, jogar Yu-Gi-Oh lá em casa? Mas o problema, né? É se ela chegar e invocar o Exodia, já termina. Não, já era. Opa. Bom, mas o pescador era a época de falar assim, jogo pipa, roda o peão. Quer ficar comigo ou não? Ah, não. Ah, essa aí, essa aí, meu amigo. Você é das antigas, filho. Nessa época aí, meu avô era pegador, velho. Não. Tempo que minha avó era virgem, cara. Tempo que a avó do cara era virgem, foda. Esses caras são os verdes, vai, mano. Tá louco, tipo. Ai, ai. Vamos lá. Ô, Cardia. Fala aí. Pô, Cardia. Eu tô jogando meu Able lá, o cara do meu time me atira. Como é que é? Tô jogando meu Able lá, aí eu vou e sofro um TK de leve, como sempre.
Ah, Rainbow Six. Rainbow Six é foda. Como tá a galera lá do Rainbow Six? Deve tá tudo louca, né, velho? Sem o card lá pra carregar, né, mano? É foda. Sem o card pra carregar é zica, né, filho? O povo até tem vontade de parar de jogar, que eu tô ligado. Mas, ô, card, você vai fazer esse coisa do CS aí mesmo, cara? Com a minha mulher? Vou, cara, vou fazer com ela, mano. Ela joga até direitinho, ela entende. Pô, cara, pior que tem tanto tempo que eu... Que eu não jogo CS, que eu não duvido de tomar uns tiros dela, não. Deitou no cardinho aí. Desculpa. Como é que é, gente? Como que vocês falaram aí? É, a Ana tá falando aqui que vai te detonar, vai. Ah, cara, ela joga direitinho, ela joga direitinho, ela não joga mal, não. Mas não dá nem pro cheiro, né, cara? Que profissa, né, mano? Ela falou que vai te matar. Que isso, cara? Que isso, falou que é isso, que é easy, cara. Eu não deixo. Ah, mano. Pra jogar com ela eu ligo no Very Easy, tá ligado? E aí eu não jogo sério. Nossa, não, mas eu vou. Adora. Mas já que ela quer jogar, eu vou jogar no sério com ela, gravando. Vou botar uma câmera na cara dela, claro, né? Porque já que é pra zoar, a gente vai zoar direito. Ela vai ver que isso aqui não é desafio do tubarão, tá ligado? Do Candy Crush. Ela tá achando que isso aqui é Candy Crush. Aí eu vou arregaçar. Quando tamo o cara junto. Tem dó, tem piedade, eu vou chegar, vou humilhar e depois eu vou falar te amo e tal. Vou comprar aquele chocolate já antes, dar o picolé e tal, pra ela não ficar brava, comprar um sorvete. Alguém vai dormir no sofá. Eu acho que sofá é muita coisa ainda. É perigoso, corro risco mesmo. Corro risco. E vale prenda. Na casinha do cachorro, mano. Mas, corro risco, mas eu não tenho medo, não. Eu tenho que falar a verdade, não vou mentir, né? O card é o Sejão. Não, aqui tem coragem. Cê é louco, mano. Não, que ideia. Se a mulher ficar brava, vai me dar um tiro daqui a pouco ali. Ou então, você vai ver só a chinela vindo. Vou ver a chinela vindo, vou ver o computador no lixo amanhã, vou encontrar o PC no lixo. Alguma coisa de tipo. Minha que é? É a Havaiana. Eu faço drift, pô. Havaiana de pau. Havaiana fazendo drift. Adivinha quem é? Porra, mano, eu não tô achando as pegadas do bicho aqui, cadê elas? Mano, eu não entendi esse jogo ainda, velho. Tem que matar monstro, mano. É só isso. Mas só que o foda de até achar o monstro às vezes é foda, tá ligado? Então, tipo, não é só matar monstro. Eu gosto de jogar RPG, eu era viciado em WoW, velho. Eu era muito viciado em WoW. Até aparecer. Até aparecer na minha tela, você precisa pagar pra continuar. Aí eu só vi a lágrima descendo. Opa, que foda, mano. Aí eu comecei a jogar o pirata. Os caras queria jogar. Divulgando pirata aqui aí. Eu queria jogar, mano. Foda, não, mas falando sério, entre o pirata e o original, compra o original, porque o servidor pirata é uma merda, velho. Como assim? Ah, tinha um servidor pirata, né, que caía toda hora, tá ligado? Não, o pior é que quando não caía, você ia correndo e o mapa não carregava. Não, opa. Cara. Tipo, o mapa não carregava, mano. Isso é menos pior ainda, cara. Eu jogava um, cara, que você ia fazer a missão, do nada aparecia um monte de três negros pra te matar, tudo full, tá ligado? E quando o homem tava camperando, cara. Não, o que eu jogava, ele funcionava, ele todo direitinho, só mais um que era bugado. Aí, acho que era o 7.4, se não me engano. Eu joguei com um amigo meu. Aí a gente ia fazer missão, cara. Uhum. Do nada aparecia 3, 4 negros pra matar. Mas vocês viram que vai ter atualização, mano, nos servidores? Vai mudar muita coisa no jogo. O WoW o povo ainda tá jogando WoW, cara. Pra mim tinha acabado. Mano, mas eles vão mudar, tipo, a programação do jogo, tá ligado? Praticamente 90% do jogo vai mudar. Pra mim tinha acabado, cara. Eu jurava que o WoW tinha acabado, mano. O povo pensa que não, mas a mina de dinheiro da Blizzard ainda continua sendo WoW, cara. Mano, a Blizzard é a melhor empresa, velho, que tem, mano. Overwatch, mano. Eu falei pro meu irmão que não gostava. Joguei o beta, mano. Comprei logo. Não, Overwatch é do caralho, é bom, cara. Overwatch é do eu caralho. Eu comprei a origem, velho. Eu não sei se vocês viram, eu fiz um vídeo dos 15 melhores jogos pra PS4 que foram lançados até agora. E não deu outra, cara. Eu tive que botar Overwatch, porque Overwatch, mesmo não tendo história, não tendo nada assim do tipo, o gameplay dele é sinistro, cara. Tanto que foi o melhor jogo do ano passado. O Overwatch é muito bom, velho. Agora tem história. Overwatch é um filme? É um tiro de. É jogo de tiro futurista. É igual pra Paladins. Agora eis a questão. Paladins é cópia ou Overwatch? Overwatch é cópia. Paladins começou a ser pensado antes, só que aí era meio como quase algo meio que indie, tá ligado? Aí os caras pegaram, começaram a produzir o jogo. A Blizzard meio que ficou sabendo, mano. Foi lá e
começou o jogo, como a Blizzard maior, é gigante, a Blizzard conseguiu começar a produzir o jogo e lançar primeiro que o Paladin. Zoado, né, cara? Zoado pra cacete. Mano, Carla, tu viste o novo jogo que vai lançar RPG? Que qual? Você vai poder... Eu não sei o nome, eu vou pesquisar depois que te digo, mano. Mano, o jogo, pra dom... você não compra a montaria, você doma qualquer bicho. Porra, isso é do caralho, mano. Mano, isso é muito bom, mano. Do que ficar lá, chegar lá, 100 mil a montaria. Pô, isso é uma coisa que eu... Isso aí é uma coisa que pra mim faz falta do... Do RPG. Fala, desse jogo que, por exemplo, ele não tem montaria. E um puta de um jogo com mapa aberto gigante, mano. Como que não tem montaria, tá ligado? Mano, imagina se tu pudesse domar uns bichos assim, mano. Ah, ia ser do caralho, pô. Ia ser muito melhor o jogo. O jogo ia ser muito melhor, tá louco. Eu falei. Fala aí. Eu falei do CS, cara, porque o CS, o card é meio avançado, tá ligado? Cara, eu era Águia 3 no CS, mano. Se um dia tu quiser testar, velho. Cara, matava ninguém, só pra ult, cara. Replay, fui jogar Paladins com ele, não Paladins não, foi Overwatch com ele, parceiro. Ele foi de healer, mano, tu vê que o cara, né, ele é ruim de FPS quando ele vai de healer, tá ligado, no Paladins. Ele foi de curandeiro, mano. Toda partida eu pegava destaque da partida, matando 5 de uma vez, cara, toda. E eu jogando de soldier. Você apertava quem matava geral, cara. Mano, mas o que eu acho muito OP é o Reaper, velho. Tipo, no começo do jogo, quando lançou. E não tinha essa nova personagem aí com a defesa, como é o nome dela. Eu esqueci que eu falei tempo. Orisa. A Orisa. Mano, quando não tinha Orisa, o Reaper. Eu nem sei qual que é essa. Qual que é essa? Eu não jogo dela. Orisa. Um cavalo gigante, mano. É, um cavalo gigante. Mano, qual que é essa, mano? Eu nem joguei com ela até hoje, então. É tipo um cavalo besouro, sabia? Ela tem uma arma quadradona na mão. Depois que ela entrou, velho, eu não consegui mais jogar, não. Porque ela é muito OP? Não, mano, é porque eu não tava. Tipo, eu já tinha ficado uns 6 meses sem jogar, tá ligado? Aí quando veio, mudou muita coisa, mano. Aí você tem que pegar o jogo. Só que eu sou aquele cara que quando morre muito, já quita, tá ligado? Pra mim, ou eu sei, mano. Quando eu começo a morrer muito. Ah, não, cara, eu gosto de um jogo que fica, que tem essa dificuldade mais avançada, tá ligado? Eu gosto de jogo RPG, velho, pra jogar com os amigos, tá ligado? Porque o problema é que é onde eu moro, só eu tenho PC bom. Aí nenhum dos meus amigos pode jogar jogo. Tu mora onde mesmo? No Acre, eu, né? Eu moro em Pernambuco. É a mesma coisa. Mesma coisa, do ladinho. Ele mora onde? Pernambuco. A Recife. Rio Branco. Rio Branco. Então, um eu duvido que o rio do Acre lá é branco também, viu? Duvido. Deve ser tudo verde, só deve ter mato lá no fundo daquela bagaça. Os caras ainda ficam falando que é Rio Branco, caralho. Deve ter aquele tubarão gigante, é o Megalondon lá no fundo, cara. Tu tá ligado que esse jogo que eu tô jogando, tu tá ligado que esse jogo que eu tô jogando aqui é, se passa no Acre, né? Esses bichos aqui estão tudo lá no Acre, mano. Não, mano, eu tô vendo teu personagem passar aqui na frente. Estão tudo lá no Acre, né? É, duvido não, estão tudo lá no Acre. Estão tudo lá com a família do Replay. Ó, se tu correr um pouco mais pra direita... Ah, tu chega na sua casa. É, mano, mas cuidado, véi. É, tá de noite e eu tô sozinho. Nossa, olha lá, convidou, nossa, bichona. Tá ligado? Pra depois você vai ser boiola. Zorão. Não, falo nada. Só digo uma coisa. Mulher não conquista, não, mas vem aqui pra tu ouvir. Nossa, qual a chance, meu irmão? Qual a chance? Eu acho que só gente experiente que precisa de comprovar isso. Se o pescador for lá provar e gostar, aí eu falo, penso no caso. Vingar pescador. Vingar pescador. Pescador, vem cá, mano. Eu já sou apaixonado pelo meu doutor já, meu. Esse dia eu fui lá. Seu doutor? Que isso, velho? É o meu doutor, o meu médico. Bota fé. Ah, tô ligado. É, o pescador tá na idade já ir no médico fazer aquele tipo de exame, sabe? Ligado? Tá ligado, opa, gente? Opa. Que zoado. Mas se quiser, mano, eu faço de graça, velho. Eita, aí, mano. Pô, que viadade. Ô, gente, tem menor de idade aqui na live. Cuida aí, viu, Replay? Senão eu vou te excluir da live, mano. Não, cara. Mano, mas eu faço de graça aquela massagem no ombro. Eu tenho 11 anos, cara. Não posso fazer isso, não, mano. Aquela massagem no ombro, se quiser, de graça.
Olha o foco, olha o foco. O foco, tipo isso. Que é pouco o card toma. Strikes, family friendly. Strikes, conteúdo tem que ser family friendly, galera. Family friendly. Tem criança aqui, cara, tem 11 anos. Tem mais straight que isso? Que é, mano. Pô, e me fala uma coisa, e os outros canais de Yu-Gi-Oh! Duel Links, como estão agora? O. O Severa. O Kazuki voltou a gravar. O Kazuki voltou. O Severa diminuiu as lives. O Crazy fez tá voltando, mas volta pro conteúdo. O Kazuki então voltou a gravar, cara. Mas o Kazuki ele voltou a gravar, mano, porque ele tentou gravar outra coisa pro canal dele e não deu visualização nenhuma, né? Ele recebeu uma caixa lá do. Da Konami, né? Eles me contaram isso. Mas, caraca. Ó, sinceramente, isso é bom pro jogo, cara. Tem mais diversificação de. Como que é? Quando tem mais diversificação de youtubers, é melhor pro canal. Não, é melhor pro jogo, né, cara? O que eu não acho, eu vou falar aqui porque eu não tenho papa na língua, não tenho medo de nada. Eu não vou falar nome do canal, claro, porque não sou idiota, mas eu acho realmente que o bom é ter mais gente gravando conteúdo. O que eu acho que não é legal é a gente, por exemplo, sair copiando o Renan, entendeu? Porque tem muito nego ali que ele não sabe fazer nenhum deck, aí a primeira coisa é sair um dia um vídeo de dinossauro no canal do Renan, o maluco no outro dia tá lá copiando, tá ligado? Então, tipo assim, Sharingan eu acho legal, onde? No Naruto, tá ligado? No YouTube eu não acho legal. Porque se tu quiser fazer um Sharingan no vídeo do Renan, e no vídeo do João, e no vídeo do Zé, pô, mano, dá os créditos, cara. Não custa nada, tá ligado? Seu dedo não vai cair por escrever o nome do cara lá no título, não. O dedo não cai, não. O YouTuber também é porque essas empresas liberam jogos pra eles e pros outros não, entendeu? Então tem muito YouTuber pegando um jogo muito mais antecipado. Ah, cara, mas isso daí é um negócio que eu conversei com o Victor Kratos, não sei se tu sabe, vocês conhecem? Ele traz muita coisa de God of War. Se vocês gostam de God of War, tem ouvido falar dele. Eu conversei com ele e eu acho correto, mano. Vamos falar, eu vou reclamar de um cara tipo o Zangado receber um jogo antes de mim, mano? Claro que eu não vou, claro que eu não vou reclamar, mano. Olha, quando que o Zangado tá fazendo vídeo? Desde 2011. Eu acho que é muita folga do meu lado eu querer, tipo, ter o mesmo tratamento por parte da Capcom, ou então da Konami, ou então de qualquer outra empresa, que o Zangado, pô. O Zangado tá aí tem 8 anos, 9 anos trazendo conteúdo, pô. Eu comecei tem menos de um ano, pô. Entendeu? Então eu acho que realmente tem que ter um negócio desse. Eu só acho que se um dia eu ver um canal pequeno, do tamanho do meu, no caso, que também com o mesmo prazo de validade que o meu, conseguindo, eu acho que aí eu já acho sacanagem. Aí, e eu não consegui, eu já acho sacanagem. Só que se libera só pra um canal que tem 8 anos de conteúdo, 8 milhões de inscritos, aí eu acho que tá certo mesmo. Eu acho que isso aí é valorizar o trabalho do YouTuber, porque esse cara, se ele consegue hoje receber esse jogo do YouTube, é por causa do YouTube não, da desenvolvedora, é porque ele mostrou o valor do YouTube, mostrou o valor, mostrou a força, ele abriu o caminho pra um monte de gente fazer conteúdo, né, cara? E eu acho isso do caralho. Essas empresas tá ganhando dinheiro com esses youtubers, é uma coisa de louco, viu? Ah, para, pô. No começo, quando saiu os primeiros jogos pra... Como fala? Os primeiros youtubers gamers, não sei se vocês lembram. Muitas empresas davam strike no youtuber que fazia gameplay do jogo dele, cara. A Nintendo fez muito, deu muito strike em muito cara aí, velho. Só que a Nintendo não gosta de brasileiro. Não dá mais não. Hoje em dia ela não dá mais strike não, cara. Não. BRKS Edu tá. Mas BRKS Edu ele tem muito contato com a Nintendo, mano. Mas eu tô falando que qualquer brasileiro tentar fazer, elas estão dando strike, mano. Elas odeiam os brasileiros por causa do. Como é o nome? Da pirataria, velho. Porque os jogos dela foi muito pirateado aqui, mano. Cara, mas não dá pra tu falar que eles odeiam, mano. Porque eles dão maior apoio pra um monte de youtuber brasileiro. E eu te falo, até youtuber que não tem que ser BRKS Edu, que tem 6 milhões de inscritos. Eu vejo youtuber, tipo assim, com 500 mil. Eu acho que teve youtuber com menos de 1 milhão aí que ganhou Nintendo Switch da Nintendo. Então, aquele negócio, cara. Eu acho do caralho. Tipo,
o que esses caras fizeram pelo YouTube, tá ligado? Antigamente, ninguém ganharia, um monte de gente estaria tomando strike. Hoje, muito nego pode gravar o joguinho lá tranquilamente, graças a esses caras, entendeu? Parece que é o seguinte, entendo, você não pode chegar, pegar o Mario hoje, lá o novo, lá e sair fazendo vídeo. Você tem que comunicar ela que você vai fazer o vídeo e ela te dá o ok antes. Se ela não tiver o ok, ela te dá o strike. Você tem que entrar em contato com ela e avisar que você vai fazer o vídeo. Uhum. Pode ser, ela, aí eu já aí não tem, sei. Aí tem aquele monte de coisa que ela coloca que você não pode falar isso, não pode falar aquilo outro, não pode falar isso, não pode falar isso. Ela coloca um monte de coisa. Pode ser. O jogo pode estar bugado o que for, você não pode falar que o jogo tem tal problema. Se o cara entrou na parede, você tem que achar bom, tá ligado? Isso daí é já um negócio que eu não serviria pra gravar vídeo da Nintendo então, cara. Porque se o jogo for ruim, mano, eu não me calo de jeito nenhum. Eu fiz um vídeo que vai sair amanhã no canal, que é um vídeo sobre os jogos grátis da PSN de fevereiro. E tem jogo lá que eu falo que não, é uma bosta, que não vale, não perde o tempo baixando. Não, o Cardinho, não é porque você tá falando não, mas eu lembro que quando você começou a jogar aí o Assassin's Creed, agora o novo aí, uhum. Você falou, cara, ó, eu vou jogar, mas a minha primeira impressão é que é totalmente diferente dos outros. Aham. Uhum. Uma diferença muito grande, você colocou a crítica ali e depois você falou, opa, peraí, agora o negócio tá tão legal, então... Se você faz isso com o vídeo da Nintendo, igual o Haru falou aí, meu, é strike na hora, não deixa mais você fazer vídeo. Pode ser. Mas é igual eu tava falando, olha, o... Como chama? O Assassin's Creed. Realmente, totalmente diferente o jogo, cara. Totalmente, não tem nada o que falar. É, não tem nada a ver com nenhum outro jogo da série. Salve, deixa eu ver aqui. Canal de um cara de Portugal, eu esqueci o nome dele, mas era um deck pra farmar o Bakura e aquela boneca. Eu não entendi. Sasaki, repete, eu não peguei na hora que tu falou, parceiro. Entendi. Copiaram o deck do Miguel Joker, exatamente. Uma filha da putagem, a gente sabe até quem foi o cara que copiou. Só que o Miguel Joker, eu acho que ele não tem papas na língua, né? Eu não vou entrar no meio dessa treta aqui e falar que o cara copiou o Miguel Joker, porque não tem nada a ver com isso. Mas a gente sabe quem que é um youtuber grande aí de quase 200 mil inscritos, tá? A gente não fala o santo, mas a gente conta o milagre. E ele copiou o deck do Miguel Joker, e o Miguel Joker não teve por quê, porque ele teve o trabalho de criar o deck, ele teve o trabalho de tudo, e ele falou, ele reclamou mesmo, e eu acho que é o certo. Tem que reclamar, porque só a gente que tá no YouTube... YouTube é trabalho, mano, YouTube é trabalho. Pensa que tu tá aí... Por mais que eu não ganhe dinheiro com o YouTube, tá ligado? E nem me planejo ganhar dinheiro com o YouTube, tipo assim, a curto prazo, nem nada. Faço porque eu gosto. Muita gente vem me perguntar, acredita nisso, o pescador? Que muita gente pega e vem me perguntar se eu ganho dinheiro. Agora tá começando a vir algo que pode vir a ser uma parceria, que no caso seria pra jogos, uma loja no caso, mas eu não ganho um real com o YouTube, tá ligado? Tipo assim, ganha a mixaria, não paga os jogos, vamos falar a verdade. É, tá muito longe de pagar. E tipo, mas YouTube é trabalho, cara. Dá trabalho tu fazer um vídeo, dá trabalho tu fazer... tu upar um vídeo, dá trabalho editar o vídeo, cara. Gravar é o menos trabalhoso, porque eu tô jogando editar, e eu gosto, mano, de jogar. Mas editar, mano, editar um vídeo direitinho, botar os memes, fazer isso tudo, mano. Vocês não fazem ideia do trabalho que dá. Dá muito trabalho. Entendeu? Tipo assim, o problema de antigamente, cara, é que antigamente não tinha como é hoje, pra você descobrir que um jogo era bom, você tinha que comprar as revistinhas, tá ligado? Tipo, o Nintendo mesmo. Sim, o detonado, detonado. Tinha Nintendo World, tinha Nintendo World, pô, era do caralho. Era da hora que só você sabia, tipo, pra o cara saber, o cara tinha que pagar pros caras divulgar o game, tá ligado? Uhum, aí entrou claro. Em tipo, 2010, 2011 e assim. Aí depois que os caras começaram a fazer vídeo, que mudou a perspectiva das empresas, tá ligado? Sim, isso foi aí, verdade. Isso é verdade. É a maior verdade de todo mundo. É, muita galera fica... Eu acho absurdo, por exemplo, a Nintendo querer inventar alguma coisa, de não querer deixar um cara, tipo, de um canal bacana fazer conteúdo do vídeo dela, do jogo dela, porque... Isso daí é dar um tiro no pé, na minha opinião, né, no caso. Isso é dar tiro no pé, porque... Tanto que a Nintendo ficou quantos anos aí fora do grande mercado de games? Não, do mercado gamer mesmo. E só agora, com o Nintendo Switch e o Zelda, que a galera gravou em peso, que a Nintendo voltou, cara. Então acho que ela tem que ser esperta e não fazer besteira, não dar mole, porque se ela dar mole, já era. Bora ver aqui, eu tenho que pegar os itens aqui pra fortalecer. Eu não sei na Argentina, ó. Brasil.
o Cardia, mas aqui no Brasil eles não tem mais importador, né, cara? Exatamente. É uma loucura, né, cara? O maior fornecedor de Nintendo na América Latina é o Paraguai Atacado Games. Olha que coisa louca. No Paraguai, mano. E, tipo, acho que a Nintendo não odeia o brasileiro, cara. Inclusive, ela saiu daqui por causa de alto imposto, tá ligado? Mas isso aí não é culpa da Nintendo. Isso daí era porque... Era um alto investimento trazer pra cá. A Nintendo teve fábrica no Brasil, cara. A Nintendo teve representante no Brasil, entendeu? O brasileiro é o que mais sofre com carga tributária. É, a carga tributária no Brasil é foda, mano. Então, tipo assim... Aquele retrô que ia ter do Nintendo lá, que saiu agora, que é lá, pra eles é $80, que vai sair quase 1.000 conto, tá ligado? Como assim, velho? Não existe... Cara, aqui na Argentina, esse videogamezinho aí da Nintendo, esse Nintendozinho pequenininho, ele custa mais de R$1.000. Ele custa mais de R$1.000. Eu fiquei de cara. Eu falei com a minha mulher, tipo assim, vou comprar esse. Minha mulher gosta de jogar Mario e tal. Só que na hora que eu vi o preço dele aqui, eu falei, não, aqui não rola. Se um dia, a próxima vez que eu for no Paraguai, se rolar, eu pego. A esse preço eu não compro. Nem morto. Então, essa desculpa da Nintendo aí, de loja, imposto alto, cara, se fosse assim, a gente não teria aqui a Microsoft aqui com loja aqui, não teria... Não, mas não é, né, cara? Eu acho que o que acontecia? Era a Nintendo, naquela ocasião, ela não tinha um videogame que estava vendendo no Brasil, quando ela saiu, que foi na época, não estava vendendo muito. Eu acho que o último videogame que vendeu no Brasil foi o Wii, não foi? Foi o Wii U. O Wii U chegou a vender, então? Então o Wii U, ele decretou o fim do... O meu Wii U eu comprei aqui. Então, o Wii U, ele decretou o fim da Nintendo, cara. O Wii U, ele foi que decretou o fim da Nintendo no Brasil. Porque o Wii U não vendeu, na verdade, em nenhum lugar do mundo. E muito menos ainda no Brasil. Porque ele era caro pra cacete. E... Não vendia, cara. Ninguém queria comprar o Wii U, mano. Ninguém queria comprar o Wii U. Naquela época, o povo tava entre ou o Xbox 360 ou o PS3, cara. Era um dos dois, né? Não, cara. O Wii, ele é o videogame mais vendido da história. Muita gente não sabe disso. Mas o Wii vendeu muito mais que PS3 e que Xbox, mano. Ele era mais barato, ele era um videogame pra família, muitos pais compraram o Wii pros filhos. O Wii é o videogame mais vendido da história. Não, o Wii vendeu muito porque trouxe aquele novo sistema, né, cara? Ele inventou o sistema de movimento, que foi copiado depois pelo Xbox com o Kinect. Era do caralho. O Wii era do caralho. Não, era barato. Ele era barato. Eu lembro que era assim, você comprava um PlayStation 3, aqui no Brasil custava, sei lá, 1.400. Eu paguei ele aqui no Brasil, eu paguei R$200 aqui na época. É, mais ou menos isso, eu paguei R$800. O outro era o dobro. O meu eu comprei na Santa Efigênia, igual o Cadinha falou, na Santa Efigênia, e comprei lá, porque tava mais barato, comprei e lá. É bem mais barato, pô, lá. Comprei travadinho. Porra, tá foda, mano, esse monstro. Eu quero original, original. Não, mas o videogame original. Não tem como ser... sim, destravado e original, entendi agora. Bora ver aqui. E o Wii U, cara, que eu comprei, porque trabalhava na... Trabalhava na CIA na época. Lá não tinha bastante entendido, mas meu, tipo, a gente comprou foi 8, cara, de uma vez só. Tem pessoas que comprou 8. A gente, pô, então vamos comprar porque vai sair o Mario 8. Já tava anunciando que ia sair o Mario Kart 8, porque a gente queria jogar online. O jogo mostrou até hoje o Mario Kart 8. A gente comprou. O Mario Kart 8 foi pro Wii U, né? Foi pro Wii U. Porra, mano, os jogos do Wii U. A evolução que o Wii U tem em relação... Ah, desmaiei de novo. Eu vou perder essa missão de novo, cara. Eu não vou conseguir fazer essa missão. Pede um help aí, cara. Eu já pedi aqui, cara, e não veio ninguém. É foda. Não veio ninguém. Eu tô sem os itens prontos, cara. Não tem como eu comprar os itens... craftar os itens agora. Então, tô fudido por causa disso. Putz, desmaiou. Desmaiei. Vou dizer pra você uma coisa, assim. Ah, fala aí. Se você... Vou dar um exemplo de jogo, cara. Se você joga Resident Evil nos outros consoles e joga Resident Evil no Wii U, você vê a diferença que tem de dificuldade. Por que que é dificuldade? Porque você tá jogando, por exemplo, lá no Resident Evil em qualquer outro console, quando você vai trocar arma, você aperta o botão, ele pausa, você troca a arma. Certo? Uhum. No Wii U não tem essa pausa.
Porque o inventário fica no gamepad. Então você não. O zumbi vem vindo em cima de você. Você tem que clicar ali no seu mousepad pra trocar arma. Você não pausa o jogo, ele continua vindo. Eita, é porra. É bem legal, cara. Essa parte. Eu não joguei. Eu joguei pouco o Wii U, na verdade. Eu ainda vou comprar um Wii U, ainda mais agora que abaixou bastante o preço, o Wii U. Eu prefiro comprar o Wii U do que o Switch, por mais que as galera fale, o Switch, isso, não sei, cara. Eu achei muito mais... Cara, o Zelda, eu joguei o Zelda do Switch no Wii U. Aquele jogo, na verdade, ele foi feito pro Wii U, né? Não sei se vocês sabem. E eu achei ele mais bonito no Wii U do que no Switch, brother. Cara, o Wind lá? O último Zelda, Breath of the Wild. Cara, tem tutorial ensinando a fazer isso no PC, cara. Você baixa o emulador de Wii, é o emulador que tem, e você roda o novo Zelda, cara. Ah, tem como rodar o novo Zelda no PC? Mas nem beta, cara, nem beta. É que nem os caras fizeram, tipo, já tem emulador de PS3, cara. PS3. Ah, vou morrer de novo e vou perder essa missão. Ô, fala aí. Joga esse Zelda, esse do Wii U, o Zelda antigo, cara. Do Wii U, o antigo. Porque parece um desenho, né? Parece um desenho. Cara, aquele jogo é muito legalzinho, jogo. Eu também acho ele muito. Ele, além de legal, ele é muito bonito, né, velho? É o Wind Waker, né? Eu esqueci o nome dele, parceiro. Ô, cara, tem ele aqui. Só que eu não tenho ele físico, né? Eu tenho ele em mídia digital, porque eu ganhei. Que tinha aquela pontuação do Nintendo Club, quando tinha Nintendo Club. Ah, tinha sim. Tinha pontuação, cara, eu ganhei ele, cara. Descobri ele. Ah, como que era? Essa pontuação do Nintendo Club, ela dava o jogo de graça pra galera, né, parceiro? Dava, eu peguei o Wind Waker, cara. Eu ganhei o Wind Waker. Apareceu o Wind Waker. Do caralho. Apareceu o Wario, tinha um jogo do Wario que tinha. E tinha a continuação do Mario World, que era Luigi. Só que o Luigi eu já tinha porque veio no console, né? O Luigi World eu já tinha porque veio no console. Aham. Vou pegar o Wind Waker. Mas eu tenho bastante jogo, eu tenho bastante console de Nintendo aqui, parceiro. Eu ainda tenho. Como chama? Eu ainda tenho. O 64. Eu tenho 64. Eu tenho. O Wii aqui. Eu gosto muito de 64, cara. 64 pra mim é um dos meus consoles preferidos da minha infância, mano. A gente falando assim, o pessoal reclama muito da Nintendo, mas, meu, a Nintendo sempre revolucionou alguma coisa, né? O Nintendo 64, cara, como revolucionou com aqueles gráficos, né, cara? Não, não só revolucionou os gráficos, mano. O Nintendo 64 inventou o analógico, cara. Foi? O Nintendo 64 inventou o analógico. Não existia analógico. Jogava só na setinha antigamente, tá ligado? E matei o cara, acredita nisso? Matei o bicho. Nossa, mas foi horrível. É no Semo, cara. Você procura aí no YouTube, mano. Você vai achar. Vem cá. Tem um monte de tutorial. Vem aparecer na live, vem. Ela não quer... Vem aparecer na live? Por que que tu não vai aparecer na live? Então tá bom. Ô, gente. Fala aí. Me diz uma frase que mais combina contigo, cara. Que tu mais fala nos vídeos. Qual que é a frase que eu mais falo no vídeo, amor? Pescador lendário. Pescador lendário? Qual que é a frase que eu falo? Acho que é... Opa, diz minha mulher que eu falo opa, quando eu tô apanhando, quando eu tô acontecendo coisa, eu falo muito opa. Quê? Mas eu quero uma frase pra colocar no teu banner novo. Qual que é meu banner novo? Spoiler. Eu tô fazendo aqui, já tá no final, só preciso de uma frase pra poder incrementar mais o banner. Então beleza. Vamos mandar aí no Discord pra vocês verem. O replay. Fala aí, cara. Vamos mostrar a melhor coisa que existe, cara. O que importa é o importante. Acabou, cara. O replay. Não curti, não. Acho que o Haru ele fumou um crack aqui agora pra falar essa bosta. Ele fumou um fumo bolado, tio. Deixa eu ver aqui. Então, e eu tenho um jogo aqui do Wii U que eu jogo, cara, que chama Zumbi U. Nossa, esse jogo é muito foda. Esse jogo é da hora. Foda. Eu fui jogar ele no PS4, meu irmão. Eu jogo Resident Evil, parceiro. Desde o primeiro, eu joguei Resident Evil 1, Resident Evil 2, Resident Evil 3, Resident Evil Code Verônica, Resident Evil 0, joguei agora no PS4 que eu comprei. Joguei Resident Evil 4, 5, 6, não joguei o 7, o único que eu não joguei ainda é o 7. E, meu irmão, tipo assim, achava que sabia jogar jogo de zumbi, joguei Daylight, fui jogar esse zumbi,
puta jogo difícil. Tu morre toda hora. Ele veio grátis pra PSN. Quem tiver esse jogo pode jogar. O jogo é muito bom. O jogo é foda, mano. O jogo é foda, cara. Eu fiquei de cara com aquele jogo. Ô, Cardia, como vocês fazem aí no Play, aí no PlayStation? Uh-huh. Como vocês fazem pra escanear a área? Do... Eu acho que é com touch, mano. Eu acho que é com touch. Mas eu não te afirmo isso, porque tu não faz ideia do tanto de tempo que eu não jogo esse jogo, cara. Já deve ter, tipo, coisa de um ano que eu não jogo ele. Assim, não é falando, não é puxando saco, não, cara. Aqui a gente faz com o mousepad. E uhum. O mousepad ele vira um raio-x mesmo. Assim, você escaneia a sua sala. Não, mas é por causa que eu não sei se tu sabe, o PS4 ele também tem um mousepad, né? Ele também tem um touch. Tem um mousepad. Então, eu acho que é por ele também. Tenho quase certeza que é por ele também. Porque o do Wii U é 7 polegadas, né? Ah, é grande. O nosso é bem mais difícil, então. É de 7 polegadas. Ele é bem grandão, cara. Por isso que eu tô falando pra você quando você joga Resident Evil. A quanto que eu consigo um Wii U aqui agora? Eu acho que aqui no Brasil, eu acho que eu já cheguei a ver por 800, 900 reais, cara. Porra, eu queria comprar um Wii U, brothers. Quando eu for pro Brasil agora, eu acho que eu pego um Wii U. Mas eu acho que agora deve ter mais barato que isso, não deve estar, não? Pelo tempo que não, tem. Deve estar mais barato, porque ele saiu de linha, né? Se bobear, ele tá mais barato que isso agora. É na rodo, usado no Mercado Livre, você encontra por 400, a rodo. Porra, um Wii U por 400 conto era GG, mano. Eu queria jogar, tem muito cara, jogo do Wii U que eu queria jogar direto. Em loja, cara, em loja ainda tá caro ainda, em loja mesmo tá caro demais ainda. Uhum. Pô, cara, se eu dar um dinheiro aqui ao cara aqui que mora aqui perto, mano, ele traz um PS4 novo na caixa, por 300 conto, mano. Não, isso é mentira, isso aí não existe não. Agora, se tu morar no sul, tem condição de ir ali em Foz do Iguaçu, vai lá que tu compra PS4 por menos de 700 reais, pô, mano. Pô, cara. A garantia é que você vai ter um PS3, agora você precisa bater na sua porta, aí o bagulho complica, né, cara? PS4. Quando eu comprei o meu Wii U, eu não achei caro, quando eu comprei. Porque era lançamento, eu paguei R$1.500 redondo na Saraiva. Uhum. Ah, não, barato assim, pra caralho, pô. E faz tempinho já, cara. Uhum. Tempinho já. Ainda, eu lembro que eu comprei pra dar de aniversário pro Gustavo, quando saiu na promoção... Ele faz aniversário em junho, eu comprei ele em fevereiro. Cara. Certo. Guardei, deixei guardado o videogame. pra dar pra ele. Porque ele essas coisas de Nintendo, ele... Ele é nintendista pra caralho, então. Caramba. Só um minutinho aqui, galera, que eu vou falar um negócio do modo história aqui do jogo. Pô, galera, parece que a gente conseguiu aqui agora informação sobre o Elder, o Zoramadaros. Então, depois de ter matado o Diablo, que o Diablo, na verdade, era o Diablo e o Rathalos, que o primeiro Serpentério lá, ele quis que a gente provasse o nosso valor, agora a gente consegue finalmente ir atrás dos Zoramadaros e continuar o modo história aqui. Porém, eu irei farmar uma armadura melhor, porque se com o Diablo eu tive toda aquela dificuldade, imagino com um mais forte que ele. Aí eu vou deixar o bichano lá construindo uns bagulhos novos. E só depois que eu irei atrás dos Zoramadaros para fazer a continuação do modo história. Agora eu vou fazer um pouquinho mais de farm, falta pouco para a live terminar. Então vou farmar mais uma vez, acho que o Rathalos aqui. E aí depois a live termina. Pode voltar a falar aí, galera, já terminei de falar aqui. Da hora que eu tenho aqui é o Nintendo 3DS também, que é muito louco. 3DS? O 3DS eu também tenho. 3DS é foda, cara. Meu inchou, eu tenho que trocar a bateria, cara. Ele não, o seu não funciona com a bateria inchada? Não, ele parou de funcionar. Ele ficou gordo, mano. Coloca ele aí pra correr, que modo normal, mano. Esse é bobo mesmo. O parafusinho tá querendo soltar já do negócio ali. Tá ficando obeso, menino. Esses caras, tudo zoeiro, tudo engraçado. Eu tenho bastante jogo do. Foi aí que eu consegui o jogo, viu, o Cardia? Isso que era legal na Nintendo na época. Uhum. Porque eu comprava o jogo. Eu comprava o jogo pra Nintendo 3DS. Pro Nintendo Club, pro 3DS. Uhum. Ele valia ponto pra loja. Então, claro. Consegui muita pontuação com isso daí.
Aí entendo. Mas aí no caso, o que, que é. Quais jogos você jogava muito no D3DS? Pokémon e tal? Não, tem Pokémon. Tem o Safira e o Rubi, né? Tem os dois Pokémon. Pô, olha essa armadura aqui, gente. Olha que loucura. Eu tenho três jogos do Mario, que eu não lembro de cor qual que é. E sim, tem um jogo. É, um do Luigi, Luigi's Mansion lá, que ele tem, que é o do Luigi. Super Smash Bros, que é top demais. Qual? O Smash Bros Brawl. Ah, o Super Smash Bros, claro. Sim, eu acho do caralho o Super Smash, cara. E é legal que você joga no Wii, e no 3DS você consegue jogar um contra o outro. Dá pra você jogar certo. Um contra o outro. Wii U, muito louco. Ah, cara, eu acho o Wii, ou quer dizer, eu acho, como que fala? Eu acho o 3DS do caralho, mano. Eu tenho aqui PSP, foi a minha namorada que me deu, a minha mulher que me deu. É, não jogo tanto porque quando eu tô em casa eu acabo jogando mais PS4. Mas eu acho do caralho, mano, eu acho do caralho, velho. Pode falar aí. Eu sou tão fanático por God of War, cara, que eu peguei emprestado o PS... O PS, né? O portátil da... O PS Vita, ou PSP, não sei. Isso, PSP. Pra jogar o God of War, o que tinha dois. Uhum. Acho que é Ghost of Sparta e... E o... Esqueci o nome do outro ali agora. Eu sei qual que tu tá falando. São dois que tem. Fala aí. Qual foi o jogo que te marcou, mano? Qual? O jogo que te marcou. Cara... O primeiro, o Sombras de Mordor, pra mim, foi do caralho, porque eu sou muito fã de Senhor dos Anéis. É, a gente vai falar sempre de Mario, os primeiros Marios, um dos primeiros jogos que eu fui jogar foi Mario, então, tipo assim, eu era apaixonado com Mario, tá ligado? Só que eu vou falar a verdade, cara, um jogo que me marcou muito, muito mesmo, foi o The Witcher 3, cara. The Witcher 3, pra mim, é de outro mundo. Aquele jogo, ele, sem brincadeira, ele é muito foda. Ele é muito foda. Fala aí. Se eu falar pra vocês qual que é o jogo que marcou minha época, cara, vocês vão me zoar, cara. Porque qual que é? O jogo em terceira pessoa que eu joguei na minha vida foi o Doom, cara. Ah, não, cara. Doom é muito foda e tal. Só que eu acho que... Como que eu vou falar isso? Pode ficar um pouco... Pode ser um pouco pedante, mas é... Como que eu vou te falar? É, vamos pensar. Vamos entender aqui o que eu quero falar. Cara... Se tu for pensar no tanto que o The Witcher é um jogo, cara, que tão, se tu jogar as DLCs e tu jogar o... Se tu jogar as DLCs, se tu jogar tudo inteiro, mano, eles são mais de 400 horas de jogo. Os caras fizeram um jogo que são mais de 400 horas de jogo, mano. Isso é muito fantástico, cara. Isso é muito fantástico. E o jogo que mais te deu raiva? Qual que foi? O jogo que mais me deu raiva, cara... Ah, velho, vai ser Superman 64, mano. É o jogo que eu mais odeio no mundo, cara. Não sei se vocês jogaram esse jogo, ele é todo bugado. Ele é todo bugado. Não tem como jogar ele direito. O jogo é muito bugado, ele é muito ruim. É sem brincadeira, é o jogo que eu mais odeio da história da minha vida. Não tem nenhum jogo que eu odeie mais que aquele lá. Então acho que o jogo... Você comprou, você... Ah, eu tinha ele pro 64 na época, então tipo, comprei o jogo na época achando que ia ser um puta de um jogo de super-herói, aí vai ver aquele jogo lixo, aquele jogo é lixo, pode falar a verdade. E aí, tipo, aquele é o jogo que eu mais tenho raiva na minha vida inteira, não teve, tipo assim, já tem mais de 15 anos aquele jogo lá e eu acho que eu nunca encontrei um jogo que eu tenho mais raiva que aquele. Odeio aquele jogo. Você que gosta de jogar aí, cara, compra o jogo do Rambo, cara. Mó da hora que ele chegou lá, velho. O Rambo é ruim, eu tô ligado que ele é ruim. O Rambo, ele é muito ruim, eu tô ligado. Nele. Bugado. Cara, muita gente época, é... Mano, foi o Battletoads, mano. Meu amigo, aquilo ali eu passava fome, velho, demais. Cara. Qual o Battletoads? O de Super Nintendo? Aham, ele mesmo. Ele não é ruim não, aquele jogo é bom, cara. Não, tipo, não de ser ruim, da dificuldade pra mim, tá ligado? Naquela época. Uhum, entendi. Aquele de que ficava com o pé grande, sim, né? Cara. Aquilo é difícil demais, mano. Sim, mano. Sim, ele é, não, o Battletoads não é fácil não, cara. Tem que saber jogar ele. O jogo é bom, só que tipo, a dificuldade do jogo, cara. Meu amigo, eu passava muita fome naquilo ali, velho. Se eu tenho o Dying Light, tenho sim o Elkind. Tenho sim, parceiro. Tenho o Dying Light. Dying Light, ali, ó. O que eu mais passei raiva, cara, foi o Gran Turismo, cara. Que é aquela corrida de 24 horas.
Aquilo é o nossa, cara. Ah, cara, o jogo... Ah, não, tem que pensar bem, cara. Eu acho que o jogo que mais me fez passar raiva foi 64, porque ele era bugado. Quando o jogo ele é difícil, por exemplo, ali, ó, eu me estresso, dou uns xingos, mas eu não passo raiva em si. Agora, quando o jogo ele é bugado, que tu sabe que tu não tá fazendo... Tu não tá conseguindo terminar a missão, tu não tá conseguindo... upar. Não, mano... O Rainbow ele é bugado. Não, eu passo raiva no Rainbow. Todo mundo passa raiva no Rainbow. Por causa que tem uns bugs lá desgracentos. Mas... Ó, eu botei aí o banner. Mas é... não é igual, cara. Não é igual. Eu acho que o jogo que mais me faz ficar com raiva foi o Superman 64. Espera, deixa eu mudar a câmera aqui pra eu ver aqui direitinho. Se tem o item que eu quero comprar aqui direitinho. Ok, acho que não vai ter. Vou ter que dar uma saidinha agora, mas valeu aí. É tu, né, Lipe? Ô, salve aí, parceiro. Muito obrigado por participar da live. Tamo junto, meu brother. Quando sempre quiser colar aqui. Demorou. Tamo junto. Valeu, galera. Tchau, tchau. Valeu. Agora que você conseguiu arrumar o som aí. Consegui. Opa. Cara, derrubei meu mouse no chão, meu super mouse que eu paguei R$20 no metrô. Não, cara. Esse é mouse gamer, né? Dura, cara. Esse é mais mouse gamer, né, cara? São os que mais dura, cara. Meu amigo. Tá louco. 20 conto no metrô, cara. Tá louco, tio. Esses mouse não, cara. Esses mouse é mó bom, cara. Dura bastante, velho. Eu não tô duvidando que ele dura, não. Só tô falando que ele foi 20 conto, cara. Nunca vi isso aí. Aqui na Argentina, com 20 conto, tu não compra nada, mano. Caraca. Aqui na Argentina com 20 conto, cara. Caramba, caiu no chão aqui e agora tá fora de... Quebrou ou não? Não, é o lado direito que não tá apertando aqui. O caixa outro de itens, tá normal. Arsenal, quadro, isso seu aí quarto. Acho que é o botão que tem lá embaixo, cara. Você tira a proteção de cima, tá ligado, Alex? Sim. Aí conserta o botãozinho que tem embaixo lá, cara. Que ali é que fica lá. Eu tô tentando abrir aqui, mas. Tá foda, cara. Abrir o bagulho aí? Deixa eu ver tá aqui. Tá saindo até uma lágrima nos meus olhos. Caraca, meus 20 contos, mano. Eu também saiu. Encaixa aqui de novo, filho da puta. Ah, encaixou. Não encaixou, não. O que aconteceu aqui? Opa! Deixa eu ver quantos que eu tenho. Minério de ferro tem muito, osso de monstro P. Cara, uma coisa que eu passei fome também, mano, pra jogar foi quando saiu. Quando eu fui jogar o Underground, tá ligado? Naquelas corridas de drag, cara. Que você tinha que passar a marcha, velho. Uhum. Eu não sabia passar a marcha, mano. Aí meu carro morria, velho, toda hora, mano. Cara, essa. Como fala? Essa franquia de. Como que é o nome? Franquia do... Como é do Need for Speed? O que eu achei mais legal foi o Blacklist. Eu não joguei o Blacklist, eu acho. Gostei. O Blacklist é aquele que você tem que passar, você começa com aquela BMW, você perde ela, você tem que ir atrás pra conseguir ela de volta. Cara, tem muito tempo, eu tenho que ser honesto, tem muito tempo que eu não jogo nenhum jogo do Need for Speed. Eu lembro que eu tenho algum... Ah, não, mentira. Eu tenho uns aqui pra PS4, só que de coração, eles não são tão bons como os antigos, tá ligado? Então, não... Nem foquei, cara. Nem foquei muita coisa. Falta bastante, pra falar a verdade. Já viu o novo aí, o Payback? O card? Payback? Esse daí dizem que é bom, né? É, mano. Tem também o The Crew antigo, mas também vale lembrar, cara. Qual? The Crew, mano. The Crew. The Crew. Salve, Adriano, tamo junto, parceiro. Muito obrigado pela presença. Ah, The Crew é legalzinho, cara. Eu gostei, eu tenho ele aqui tanto pra PS4 quanto pra PC, por causa que a... Como chama? A nossa amiga lá, a Ubisoft deu ele de graça uma época, né? Oi, eu acho ele legalzinho, mas o que que eu vou dizer? Eu não sou... Não é, pode-se dizer que não é meu tipo de jogo, tá ligado? Não é o tipo de jogo que eu mais jogue, é jogo de corrida. Eu gosto de um jogo de corrida quando é estilo um Mario Kart, aí é outra Mario coisa. Kart. Né? Mario Kart. Já faz uma... Mario Kart, kart quer dizer, perdão. Aí, cara. Como é que é?
Já faz uma série de nostalgias aí, tá ligado? Tipo, assim, a cada um dia que você fosse postar um vídeo de um jogo novo, tá ligado? Você colocava um jogo antigo, mano. Que é bom. Como assim? Não tô entendendo, não tô entendendo. Tipo assim, vamos supor, você vai postar Monster Hunter World, tá ligado? Um dia. Uhum. Aí você vai lá e vai postar ele, você posta tipo uma gameplay de lendário. Mas eu não sei se tu sabe, é meio complicado fazer esse tipo de vídeo por causa de uma coisa só, Replay. É por causa do... de gravar... Não, o Replay não. Quem que falou isso aí? Haru. Ah, o Haru. Desculpa. É por causa que... confundi aqui. O complicado disso, cara, é por causa do... de conseguir gravar gameplay. Entendeu? A minha placa de captura, eu nunca testei ela pra Nintendo 64, esse tipo de coisa. Eu sei que rola. Eu sei que ela faz, mas eu não sei o preset. Eu tenho que um dia sentar com paciência e ver como que funciona de verdade, entendeu? Tem um youtuber que ele faz isso, tipo assim, ele pega, acho que ele grava com a área de trabalho com o Fraps, tá ligado? Aí ele pega o emulador, aí o jogo vem em janela, modo janela, aí vai lá e dá um alt enter pro jogo ficar em full screen. Aí ele consegue gravar a tela do computador e o jogo. Cara, mas tem gente que fala que hoje em dia emulador é melhor do que o console, né, cara? Tem gente, mas eu não sou um cara de emulador, cara. Eu nunca fui um cara de jogar muito jogo de emulador. Mas, cara, esse pessoal que fala que emulador é melhor, cara, é porque tem uma puta de uma máquina, meu. Aí tu me... Ah, mas o meu PC, ele é bom, cara. Ele é bem bom, viu? Meu PC, ele é bem bom. Cara, não parece que, tipo assim, o emulador de Nintendo, de PS, não é tão assim, não. Como é que é? Não é tão assim, não, mano. Não, o emulador de Super Nintendo é levíssimo, cara. Qualquer PCzinho aí consegue fazer direitinho, tá ligado? Roda emulador de PS. Até, não, eu acho que até caixa de banco consegue rodar Super Nintendo, tá ligado? É zoeira mesmo, não. Nego rodou Doom naquele bagulho que tira dinheiro, tá ligado? Nego rodou Doom no caixa de dinheiro, mano. Sim, velho. O nego, cara, teve nego que rodou Doom na porra do Super Nintendo. Tem nego que é foda. Não, no caixa de banco. Acredita nisso, Alex? O cara pegou, instalou no caixa de banco Doom e jogava lá pelas teclas do... os numerozinhos lá mesmo. O cara jogou o Doom inteiro, mano. Eu fiquei e falei, pá, velho, sempre cadê? Tem uns negros que estão precisando de... Cara, de transar, velho. Não lembro quem foi o cara. Ele comprou, acho que um Nokia que vinha com Windows. Ele tirou o Windows e colocou o Linux no celular. Porra, mano, aí... Tá louco, tio. Aí eu penso que você comprar... um bagulho da Apple e colocar o Windows, tá ligado? Exatamente. Então, computador, tá ligado? Acabou, mano. Como é que é? Consertei o mouse. É quando você tira o sistema da Apple, tá ligado? E coloca o do Windows, tem um bagulho lá que automaticamente para de funcionar. Aí só funciona se você colocar o sistema da Apple. Não entendi. Repete de tipo novo, assim, que eu tô... você tá lá, você comprou o bagulho da Apple, tá ligado? Aí você vai lá, remove o sistema operacional deles e coloca o Windows. Aí tem uma peça que para de funcionar e deixa o PC mais lento, tá ligado? Pra falar que o Windows é ruim, entendeu? Entendi. Os caras... coisa, mano. Ah, não, tem uns caras que são muito à toa, mano. Eu fico de cara com os malucos. Tem uns caras que são foda, velho. Não, e tem uns caras que... Cara aí, banco, mano. Caralho. E tem uns caras que são muito inteligentes também, né, mano? É impressionante como tem cara que é inteligente no mundo, velho. Tem uns caras aí que podia dominar o mundo, velho. Então, quer dizer... Se usasse inteligência pro bem, cara... Mano, tem uns caras aí, velho, que... Eu tava lembrando de um negócio, cara. Da uma época que um moleque lá da cidade dos meus avós... Isso aí, cara, é coisa de, tipo assim... Mais de 20 anos atrás, ele era moleque, né? Aquela época ele era moleque. Na época que eu era moleque, ele já tinha, tipo, 20 anos. Mas beleza. Aí, velho... Ele conseguiu, nos primórdios da internet, ele conseguiu hackear o site da CEMIG. Pra quem não sabe, a CEMIG é a empresa de luz de Minas Gerais. Exatamente. E o cara, ele conseguiu hackear esse site. Ele ganhava 1 ou 2 centavos em cada conta de luz e ia direto pra conta dele. Esse cara ficou milionário na época, ganhou um monte de dinheiro, foi preso e depois ainda foi trabalhar com a Polícia Federal, mano. Tá ligado?
Esse cara, um moleque que tirou um centavo de todas as contas tipo, do Brasil, cara. Sim. Só que ele foi preso porque ele, tipo, o olho dele foi maior que a cabeça, tá ligado? Uhum. Aí foi tirar tudo de vez, aí se ferrou, tá ligado? Você assiste Scorpions? Não, não sei o que é Scorpions. Ah, esse é o de nerd, que os caras é mó nerd, muito bom, velho. Não tô ligado. Isso, então, o Scorpion é baseado em bases reais, aquele moleque foi preso mesmo. Ele foi preso. Mas o que é esse Scorpions aí? Ele hackeou a NASA, velho. Eita porra. Isso, moleque com 11 anos. Só pra ele pegar umas planilhas pra botar na parede. Tá brincando. Isso. Sério? Ele, não, mas ele era, ele era sequeladão também, né? Doido, doentão, né? Mongolzão. Aí ajudou a NASA, só que a NASA matou muitas pessoas com a ideia dele, aí ele se recusou a ajudar a NASA novamente. Aí ele começa a resolver uns problemas pra NASA no futuro. É bom, velho. Eu curti. Mas como assim? Ele... A NASA primeiro ficou puta com ele, né? Aí depois... É, só que quando viu que ele tinha potencial e era uma criança só, aí começou... Aí ele pediu pra uma ideia que, tipo, ele criou um sistema de localização, tipo drone, tá ligado? Aham. Uhum. Ele criou um sistema de drone... Sim, mas então não foi a NASA que matou o nego com o negócio dele, não. Foi o governo americano, no caso, então. É, só que a NASA pegou a ideia dele falando que era pro bem, pra entregar, se eu não me engano, um alimento, tá ligado? Tipo, botava geolocalização e entregava alimento, tá ligado? Só que eles botaram isso em negócio de drone de bombardeio. É, então é negócio desse americano mesmo. Ô, Breno, estamos aqui, eu matei o Ratalos hoje... Agora eu irei dar uma farmadinha no Ratalos, vou ver se eu acho alguma missão aqui disponível, SOS, vamos ver o que, que tem aqui. E vamos ver se dá pra matar uns bichos bem grandes aqui. Deixa eu ver aqui, dá uma olhada. Minha internet caiu, eu tô no 3G aqui, hein. Tá no 3G? Tá louco, tio. Caiu minha internet, não tô vendo aqui, eu acho que foi uma meia hora que eu tô no mundo. Que eu tô isso? No 3G aqui. Por que será? Deixa eu só ver se caiu mesmo, peraí. Deixa eu mutar aqui. Cara, eu vou entrar nessa missão aqui, mesmo ela já estando... Completada? Não, ela não tá completada não, mas... Ela já tá... Ele já tá em andamento, já tem um tempinho. Mas eu vou entrar lá, até por causa que não tem muito tempo pra live ainda. Então eu vou terminar essa daqui e aí eu vou encerrar a live, porque já deu duas horas e meia, e depois, de preferência, eu vou encher a cara com a minha mulher aqui, tomar umas brejas. Eu acho que não tem breja, então vou tomar um vino. Um bino. Não entendo de bebida. É uma bilada assim. O Harui de bilada, ele entende. Toma uma todo dia. Caiu mesmo. Cara, você viu o novo Spider-Man que vai vir aí, cara? Porra, aquele jogo vai ser do caralho, mano. Que isso? Sim, cara. Se for aquilo tudo, né? Porque... Cara, vai ser. Porque o estúdio que tá fazendo, ele só entrega jogo foda. É tipo se tu virar pra mim e falar assim: tu acha que o The Last of Us 2 vai ser bom? Cara, não tem chance de ser ruim. O estúdio que tá fazendo fez The Last of Us 1, fez todos os Uncharted, fez todos os Crash Bandicoot. Então, tipo, não tem como o jogo ser ruim. Entendeu? Não tem como. Pode falar o que quiser. Mas, tipo, vamos usar o Watch Dogs, que, tipo, teve 5 anos pra ser lançado, tá ligado? Ei, mano, o Watch Dogs foi muito feio aquela merda, velho. Aquele trailer que eles passaram lá na... Caraca, eu esqueci o nome da conferência, cara, que passou, mano. E3? Na E3, cara. Aqueles gráficos, caralho, mano. Aí, tipo, chegou a versão final, cadê, cara? Aí, uma. Ah, cara, mas o Watch Dogs 2 ou o Watch Dogs 1? Não entendi. Não, o antes dele. Aí, o 2... É bom. O maluco fuçou, cara. Ele só um minutinho, só dá um salve aqui. Salve, salve, Lord Green, Michel. Tamo junto, meu parceiro. Muito obrigado pela presença. Tem problema ter acordado tarde, não, meu brother. Aqui todo mundo dorme, todo mundo acorda. O bom é que tu conseguiu chegar pelo menos uma hora na live. Tamo junto, muito obrigado. Pode continuar falando aí, Replay. Ele confunde mesmo, o Haru. É o Haru e o Replay, mano. Porque os dois têm voz de moleque, caralho. Aí o cara falou, forçou, mano. Ele achou, tipo assim, um bloco de notas com o nome assim: é fogo da E3, é gráficos da E3, textura da E3.
tudo castrado, cara, na versão final. Mas aí o cara conseguiu ativar isso pra todo jogo? Não, não dá, não tinha como. Só então, tinha... mas não, eu vou te contar, que, mas o que que acontece, cara? É que o povo tava falando, pô, o God of War parece que no trailer da E3 tava mais bonito que no trailer de agora. Gente, isso é normal, cara. Porque tu tem que pensar que no trailer da E3 eles pegaram, tipo assim, 5 minutos de jogo, tá ligado? 5 minutinhos de jogo e fizeram lá. Quando eles fazem 5 minutinhos de jogo só e o gráfico fica absurdo como ele tava naquela hora lá, é por causa de quê? É porque ali é um jogo que... Vamos falar que o mapa tem, o mapa completo de God of War vai ter 100 km². Naquilo ali o jogo tá rodando só, tipo assim, 30 km², entendeu? O processador exige menos do processador do bicho, exige um monte de coisa. Então é por isso que o jogo ele fica bem mais bonito quando ele tá no trailerzinho ali, é só por isso, mas... Ô Nova, ó, tô viajando, mano. Ô Cardia. Fala aí. Tipo assim... É, tipo, quem segue teu canal é o que teu? Tá ligado, Paniquete? Inscrito, não, cara, não tem nada, não. Não, é a Budogang, é a Budogang. Budogang, pronto, obrigado. Aham, beleza. Quê? Eu não sei se tá certo. Budogang, é a gangue do canal. Ah, vai, continua. Porque eu tô colocando aqui no banner. Ah, entendi. Mas pra mim, cara, é o Ubisoft receber dinheiro pra poder castrar alguém, cara. Não tem problema. Ó, o Casal 05 tá se inscrevendo aqui no canal. Muito obrigado, Casal 05. Tamo junto, meu parceiro. Eu me inscrevi, ele não falou nada, tá ligado? Obrigado aí, cara. É. Tu já tava inscrito há mais de 20 anos, JP. Cala a boca, velho. Mentiroso, caralho. Cara, que ignorante. Tamo um tato mato sem porque no peito, tá ligado? Ficou muito grande a fonte. Ô, Replay, fala. Como é que você consegue, tipo, colocar essas... O mágico nunca revela seus segredos. Tô brincando, falei. Deixa eu ver como tá. Diferente, cara. No Photoshop, mano. É Photoshop, né? Cadê? Onde tu tá colocando? Tu tá colocando aqui no geral? É no general. Aí, eu sempre tentei colocar essa daí, só que não sai bom não, cara. Isso é triste, velho. E aí, tá ficando bom? Você curtiu, jovem? Da hora, cara. Uma pessoa nunca tem tanta sabedoria ao ponto que seja impossível ela ficar ainda mais sábio. The Witcher 3. Não coloca venha ser um Budogang, venha fazer parte da Budogang, né, querido? Obrigado. Não, desculpa aí. Tenta aumentar um pouco a fonte lá, cara, da uma pessoa. Tá muito pequeno isso daí. Peraí, deixa eu colocar um pouco maior, tá? Rapidinho, deixa eu arrumar logo. Venha fazer parte, né? Venha fazer parte da Budogang, exatamente, cara. Coloca assim, bonde do cachorrão, tá ligado? Acabou, velho. Mano, só eu que acho que a música da intro do carro deveria ser Ula cachorra, sim, cara. Porra, beleza, né? Beleza, né? As preparadas. Fala isso com a minha mulher pra tu ver tanto que ela vai gostar. E tu fala que eu que sou ignorante, tu vai ver um ser humano ignorante depois. Ela é brasileira? É brasileira, minha mulher é brasileira, pô. Então, já é braba, já dá na veia. É brasileira. Pula, sai do chão, esse é o bonde do Tigrão. Ui. Esse é o bonde do Cardinho. Pô, pior que essa música era do caralho, mano. Eu gostava de... Naquela época lá, velho. Bonde do Tigrão era do caralho. Que isso, que naquela época. Hoje mesmo ainda... O futebol era Tigrão, Bonde do Tigrão ainda é top, pô. Bonde do Tigrão até hoje é top, caralho. Ô, cara... Fala aí. Você viu a carta lá do Felipe Neto, cara? Que ele falou que quem fosse assinante lá do programa dele ia comprar os ingressos com 24 horas de antecedência, mano. Ingresso do quê? Acho que ia fazer acho que era um show. Show entre aspas, porque eu não sei muito da história. Era mais um. Vamos supor que era um stand-up, tá ligado? Supor no caso, né? Aí falou que quem assinasse virasse a coruja de ouro no aplicativo dele e ia conseguir comprar o ingresso com 24 horas de antecedência, tá ligado? Só que aí é que tá. Ele tava vendendo os ingressos tipo há uns 3 dias praticamente, tá ligado? Sim. Os acidentes deles ficou de... Cara, eu acho o Felipe Neto, vou falar de coração, eu não sou público-alvo do canal do Felipe Neto, né, por causa que eu tenho mais de 12 anos,
Mas é... Pior que minha prima de 8 anos assiste, velho. Eu acho... Mas eu acho o Felipe Neto um dos caras mais inteligentes do YouTube. O cara, ele tava morto, ele não existia mais. O canal dele era um canal morto, entendeu? Tem que se dizer isso, o canal do Felipe Neto era morto. Felipe Neto, ele só... Ele era o cara que todo youtuber queria brigar, todo mundo queria ser inimigo. Eu, é, chegou uma época que era moda no YouTube falar mal do Felipe Neto. Tu fala mal do Felipe Neto, tá ligado? Que o seu canal vai dar view. Fala mal do Felipe Neto pra ter view, era GG. Se eu tivesse começado no YouTube antes, eu tinha falado muito mal do Felipe Neto. Mas é, o Felipe Neto, ele revolucionou. O cara, ele pegou o canal dele, que era um canal falido, vamos dizer assim. É, é o canal que tem mais visualização do Brasil hoje, tem mais visualização, bem mais que o Whindersson Nunes, por exemplo, entendeu? É um canal que dá dinheiro, aquele cara tem mais dinheiro que qualquer outro canal do Brasil hoje. Comprou é, emoção, né? Eu não acho ele bom igual o canal do Castanhari. Eu acho o canal do Castanhari o melhor canal que tem no Brasil, na minha opinião, mano, claro. O canal dele é muito bom, velho. Né? O canal do Castanhari é muito foda, eu acho. Só... É muito bem trabalhado. Aham. Uhum. Só que eu acho o canal do, como que eu vou dizer, do Felipe Neto, o cara é inteligente, não dá pra falar outra coisa além disso, e tá de parabéns. Assiste quem quer, galera tinha que se preocupar menos com isso e parar de dar menos, é, ser menos mimizento, tá ligado? E GG, bora lá. Ô, Cardia, Haru, vê aí se ficou melhor. Aí sim, mano. Tem como colocar esse banner aí no Discord do canal mesmo? No Discord? Eu tô vendo que é no Facebook. Tem como colocar no Discord ou não? Porque eu queria saber se tem como colocar banner no Discord primeiramente. Eu não sei se não, tem como. Não, banner tem como não. Tem como botar uma fotozinha ali, a vez do B, botar uma fotozinha. Sim, então. A fotozinha eu sei que tem como colocar. Mas não tem como personalizar o Discord mais não, no caso? Mas... Tipo, não tem onde tá o B ali do lado? Sim, mas mais que isso não tem como então, é isso que eu tô te perguntando. Não, mais do que isso não tem. É só isso. Coloca não é igual o TS. Do cachorro, mano. Da hora. Ah, entendi. Eu queria saber se tinha como pegar e deixar ele, a página de trás dele com o negócio e tal. Isso ia ser maneiro, entendeu? Essa foi a dúvida principal aí que eu tinha. Ai, mano, tu gostou, velho? Eu não posso olhar agora que eu tô matando um bicho gigante aqui, não sei se tu viu. Eu gostei, cara. Eu gostei, hein. Que bicho é muito grande, cara. Na moral, mano. O quê? É um meme, cara, aqui. Tá no meu. Porra. Cara, vocês, qual cadeira que vocês usam pra jogar, manos? Pô, cara, eu uso uma cadeira de madeira aqui, tá ligado? Com a estufa debaixo da bunda. Ah, bota, porque eu já tenho problema de coluna, cara. E eu comprei essa cadeira aqui ano passado, né, 2017. Foi uma nota, porque tudo aqui na Argentina é mais caro que no Brasil, tá ligado? Só que aí, e eu como eu tô já tem muito tempo em live direto, minha coluna já tá doendo, cara. Eu tava pensando isso aqui, velho. Porra, já tá doendo. E olha que eu tô nessa cadeira. Se eu tivesse numa cadeira normal, filho, tava louco. Tu já viu esse cadeira da DT3, mano? Quê? Cadeira da DT3. É sofá mesmo, filho. DT3, eu não tô ligado com o que é essa. Cara, aqui é no sofá. Aqui é no sofazão, filho. Que mano é essa cadeira? Eu não frago. Não, DT3 é uma marca que faz sofá, é isso? Ou cadeira, não, não sei. Não, ela faz negócio gamer. Ah, e ela é muito grande a cadeira? Tipo... Cabe um obeso na cadeira, véio. Tá ligado? Porra, que top, pô, cara. Não conheço, tipo, parceiro. Quando as cadeiras gamer é mil e pouco, dela tem 700 e falam que é muito bom, mano. Mas é muito grande ou não? Como que é? Achei uma aqui de 600 conto, cara. Quer que te mande o link, mano? Mas como que é a qualidade? Cara, teve uma que eu vi, mano, que ela é tipo assim, que ela conecta, ela tem até alto-falante, que ela tem um monte de coisa, mano. Ah, esse aí também tem. Ah, esse aí já é high-tech, mano. Aí já é o RIM, tá ligado? Ô, Nova, o pobre... Ô, Cardial. Fala aí. Jogo é que não tem montaria mesmo, né, mano? Não tem, é brother. É muito longo, velho. Mas eu acho que fizeram isso aí, é da série, né, mano? Esse jogo aí tem mais de 10 anos já que foi criado. Então eles fizeram isso aí, pensando nisso. Ô, Breno,
Não sei, cara, em live na Twitch. Talvez seja uma boa, né, cara? Talvez eu faça. Eu acho que a partir da semana que vem, como eu começo a fazer plantão, as lives vão diminuir, tá ligado? Vão ser 2 a 3 lives por semana. Mas quem sabe, pode ser que eu passe a fazer na Twitch. Eu abro 1 hora de live no YouTube e outras 2 lá eu abro na Twitch. Igual a maioria dos YouTubers fazem, né? Ô, Cardia. Fala aí. A cadeira, cara, ela aguenta até 150 quilos, cara. Essa aqui minha, ela aguenta 150 quilos, cara. Eu tenho um amigão que ele é... Eu tenho um parceiro que ele é gordo pra cacete. Eu brincava com ele. Ó, essa aí tu pode sentar, tá ligado? Porque senão tu vai quebrar a outra lá. Caraca, ô, Cardia. Quê? Tu usa que aplicativo pra poder fazer stream? Stream? Eu uso OBS mesmo, cara. É porque, tipo, uma dica, mano. Se você quiser, tá ligado? Claro. É que, tipo, tu botou pra assistir pra o OBS botar 1080p, tá ligado? Sim. Isso tira a qualidade porque vai forçar mais tua internet. Aí tu bota só 720p que vai melhorar muito bastante a qualidade. Vai porque a qualidade que tá chegando pra ti é muito ruim? É. Não, é, tá boa, tá ligado? Só que tá meio embaçado. Só que tá boa, só que se tu tirar. Porque ninguém assiste 1080p, então tu tá desperdiçando, tá ligado? O piloto. Entendi. Tu tá mandando a 1080, só que tipo, ninguém vai assistir essa qualidade. Tu tá desperdiçando, porque ninguém aguenta. A tru da tru, cara, que a realidade do povo brasileiro em si é acesso a 720p e olha lá, mano. Tipo, quando eu faço live, eu sempre tiro a opção 1080, porque a gente vai ser um desperdício. Puxar a internet que ninguém vai assistir naquela qualidade. Tu aí, faz live também? Tô fazendo, mano. E por que parou? É que eu gosto só do Rainbow, mano. Que só de Rainbow? Tu joga PUB também, viado? Eu não jogo PUB não, mano. Eu odeio PUB. Ah, PUB é legalzinho, cara. Eu gosto de jogar RPG, só que nenhum jogo chegou em mim e me mostrou como fosse o outro, tá ligado? Ah, cara. Joga, mano, faz uma coisa. Tu quer mudar a sua vida, cara? Pega The Witcher aí, tu joga no PC. Vou falar uma coisa aqui que eu nem posso fazer, mas quem tá no PC, baixa The Witcher aí craqueado, tá ligado, mano? E, fi, vive. O que eu tenho que te falar é isso. Baixa o The Witcher craqueado e vive, mano. Pra ti aí. Eu tenho ele no PS4, antes que alguém fale que eu tô fazendo propaganda, não é isso. É porque se não tiver sobrando uma grana e tal, só pra conhecer, talvez até tu... Eu já teve jogo, cara, que eu lembro que eu joguei na casa de amigo, então tipo, qualquer coisa do tipo assim, né, pra conhecer, depois cheguei em casa, gostei tanto, comprei, entendeu? Então, mais ou menos isso que eu tô falando pro replay. Eu já baixei craqueado pra ver, tipo, o começo do jogo e comprei o original. Então, exatamente isso que eu tô falando. Então, faz isso também. Faz isso também e compra o The Witcher, mano, porque é o melhor jogo que eu já joguei na minha vida, velho. Eu falo de coração, é o jogo que mais me marcou e é foda, cara. Deixa eu ver aqui. O povo que tem, cara, tipo, pega baixo The Witcher, tá ligado? Olha lá, ó, o Michel tá falando aí que a galera assiste, que ele assiste meu vídeo em 1080. Mas será que é na internet de vocês? Não, por causa que, olha aqui, eu deixo a live aberta aqui do meu lado, ó. Porque aí eu fico assistindo como que eu falo? Os comentários da galera. Lendo os comentários, perdão. E aí, velho, tá saindo aqui liso, viu? Liso, liso, liso. Tal, será que não é a internet de vocês, não? Só que também tem uma opção no OBS. Sim. E tipo, ele vai fazer o quê? Ele não vai deixar a qualidade de drop de FPS, tá ligado? Uhum. Na live, de frame. Só que ele vai diminuir a qualidade. Mesmo mandando a 1080p, é como tivesse... Tipo, já aconteceu isso quando eu não configurou o OBS. Ah, entendi. Tipo, eu botei direto. Eu tava mandando a 1080. Só que mesmo você botando a 1080, tava aparecendo 144. Ok, entendi. Beleza. Galerinha, só um minutinho, o replay, 1 minuto. Beleza. É, galera, eu vou acabar a live aqui. A live tá terminando. Eu vou... Ah lá, ó, 50 conto na Steam com todas as DLCs. Top demais, viu? O Michel deu a dica aí, 50 conto, The Witcher. Galera, eu vou terminar a live aqui, vou agradecer todo mundo, já estamos aí com quase 3 horas de live. Então eu vou mandar um salve pro Sasaki, que tá aqui todos os dias, mandar um salve pro Adriano, pro Elkend, parceiraço do canal, salve pro Michel, sangue bom demais, salve pro Breno, salve pro Replay, que tá aqui comigo, salve pro Haru, salve pro Alex, eu acho que o pescador até foi dormir, não sei, acho que a idade dele não permite ele ficar, aqui, a idade dele, como ele é muito idoso, não deixa ele ficar falando muito a essa hora, tá ligado? Comendo pipoca, assistindo a live do Card e comendo pipoca, aí é foda demais. Mandar um salve também aqui para o
Cauã, que foi aniversário dele. Quem ainda tiver na live, manda um oi aqui que a gente manda um salve também. Salve pra minha mulher que tava na live até agora. Salve pro Berserker. Salve para... deixa eu ver. MRM, parceiraço, também tá todo dia aqui na live. Salve para o Raiz, que já mandei aqui também. Então, salve pro Lipe, que teve que sair. Então, galera, Lord Green é o Michel. Lord Green, eu mandei salve aqui, é o Michel. Então, muito obrigado a todo mundo. Agradeço pra caralho. Valeu aqui pra galera que entrou no Discord. Muito obrigado de coração. Então, galera, falou, Budogang. Aquele abraço. A gente se vê na próxima live ou no próximo vídeo. Amanhã tem vídeo novo, vídeo top. Quem ainda não viu o vídeo de hoje, de Sombras da Guerra também, aproveita que a live tá terminando e dá uma olhadinha. O vídeo ficou muito bom. Falou, Budogang. Aquele abraço. Fui. Valeu.